Respeitável público, aplauda de pé porque o espetáculo começou. Paulistão Série A2 Sicredi, dia de jogo de volta das quartas de final, ao vivo, gratuito e com imagens. Imagens direto do Estádio Municipal Walter Ribeiro, São Bento e Noroeste. É a partida que você acompanha hoje junto conosco. Seja muito bem-vindo, torcedor, ao Camisa 21. A narração já é comigo, eu sou o Chico Pedrotti, seja muito bem-vindo. Mas evidentemente que não estou aqui sozinho, claro que não. Hoje nos comentários, duas figuras ilustres. Começando com quem já é da casa e daqui a pouco um grande convidado, uma grande pessoa aqui com a gente. Começando por você, Bruno Grossi, seja muito bem-vindo. Boa noite, Chico. Boa noite ao nosso convidado especial, que eu vou fazer suspense aqui. Boa noite a quem está assistindo a gente de casa, do trabalho, do busão, onde quer que seja. Rodada decisiva na Série A2 do Campeonato Paulista. Vamos conhecer hoje todos os semifinalistas, a briga pelo acesso para a primeira divisão, para a Série A1, cada vez mais quente e com atenção especial para São Bento e Noroeste, que foi um jogo equilibrado no sábado, que hoje promete mais equilíbrio e com a pressão, óbvio, do lado do São Bento, que teve a melhor campanha na primeira fase e agora precisa fazer valer esse favoritismo, Chico. Perfeitamente, Bruno Grossi, perfeitamente. Muito bem, ó, fecharam aqui a câmera em mim para a gente ter esse suspense. Então, olha, você que vai chegando aqui, seja muito bem-vindo. É um prazer ter todos vocês aqui conosco no Camisa 21. E agora vamos, né, para o nosso comentarista, convidado, jogadorzaço. E olha, é muito legal ter você aqui com a gente. Seja muito bem-vindo, Rodrigo. Prazer, viu, cara? Pô, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Pô, Bruno, enfim, é bom estar aqui falando de futebol. Falando também do São Bento, né? Eu que moro em Sorocaba, então... Achei que você não ia entregar esse ouro de cara. Aqui. Bom, aqui não esconde nada, meu amigo. Aqui é o livro aberto. Muito bem. Prazer ter você aqui com a gente. Rodrigo, seja muito bem-vindo, muito legal, abrilhantando aí conosco esse jogo de volta das quartas de final. E hoje, né, só para explicar também para a nossa audiência, você não vai ficar somente ligado, né, com a partida que a gente transmite aqui entre São Bento e Noroeste, não. Hoje, Bruno Grossi, eu diria que nós temos uma super quarta-feira. Temos uma super quarta-feira. Você quer explicar ou deixa que eu explico? Posso explicar, Chico. Então explica você, Bruno Grossi. Ó, temos ao mesmo tempo... Agora, neste momento, já tá rolando um jogo. Então, nesse momento que estamos aqui no nosso pré de São Bento e Noroeste, já tá rolando Ferroviária e Juventus lá em Araraquara. 2 minutos de jogo, 0-0. O primeiro jogo foi 1-1. Beleza, estamos aqui, vamos dando as atualizações durante o nosso pré, durante o nosso jogo. Assim que... Aí, dando 7h30 da noite, começa a transmissão de São Bento e Noroeste aqui no Camisa, com imagens de graça para você curtir com a gente. Às 8 da noite, começam mais 2 jogos. 15 Piracicaba e Portuguesa Santista, lá no Barão do Serra Negra, e São José e Velo Clube, lá em São José dos Campos. O 15 Piracicaba precisa vencer, porque perdeu da Portuguesa Santista no jogo de ida. Mesma situação do São José, que perdeu a ida para o Velo Clube. Esses 2 jogos... eles vão ter imagens aqui assim que o nosso jogo acabar. A gente vai ficar... A gente não é o Birajara Iglesio Neto, mas a gente vai encabeçar um react hoje, Chico. A gente vai ver 2 jogos ao mesmo tempo para conhecer todos os semifinalistas da Série A2 do Paulistão. Perfeitamente. Então, como o Bruno Grossi aqui nos explicou aí para você, né? Hoje você vai ficar ligado e já vai saber quais são esses confrontos, os confrontos das semifinais do Paulistão Série A2 Sicredi. O jogo que a gente transmite aqui ao vivo, gratuito e com imagens, todos os 90 minutos que faltam, é o jogo entre São Bento e Noroeste, mas você vai ficar ligadinho com tudo que acontece nos outros 3 jogos das quartas de final. Também é importante, né, agradecer todo mundo que retransmite a partida de hoje, né? Os outros canais que retransmitem São Bento e Noroeste. Agradecimento especial ao canal do André Hernan, Centauro Esportes, Canteio SP, Rádio Crack Neto, Última Divisão, Central Esportiva, Brasil Kickers e Bate Fundo Esportivo. Muito obrigado pela sua audiência e também pela parceria. E evidentemente, né? Você que está chegando aqui no Camisa 21,
É um prazer ter você aqui conosco. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Sempre um jogo ao vivo, gratuito e com imagens por rodada para você curtir aqui conosco. E também para participar aqui com a gente é muito simples. Basta você utilizar a hashtag A2 no camisa, tá bom? Em todas as redes sociais, em todas as plataformas, beleza? Tamo junto? Vamos nessa, porque quando a gente fala de Paulistão, Série A2, Sicredi, Camisa 21, a gente fala evidentemente de quem? Centauro. Então coloca aí o QR Code da Centauro na tela, por favor, coloca, porque o pessoal fica doido, o pessoal fica louco, o pessoal fica animado pra ver. Pensando assim, né? Que promoções teremos aí na Centauro? Então, olha, você aponta aí a câmera aí para esse QR Code que tá entrando na tela e você tem acesso a uma lista de produtos exclusivo. E aí você pode utilizar, né? Tanto cupom do São Bento quanto cupom do Noroeste para ter ainda mais desconto. E o mais legal de tudo, gente, quando você efetiva a sua compra e utiliza o cupom, parte do seu valor de compra é revertido para o seu clube do coração. E se você não torce para São Bento, nem para Noroeste, torce para outra equipe do Paulistão Série A2 Sicredi, todos os cupons estão aqui no link da transmissão para você utilizar e participar dessa grande ação da Centauro aqui com a gente, tá certo, Centauro? Tamo junto, muito junto, e tenho mais coisa até pra falar. A Centauro enlouqueceu de vez, porque tirando essa ação maravilhosa dessa lista de produtos especialíssima, a Centauro vai te presentear com um voucher de R$100 em produtos. Aí você fica se perguntando, tá bom, Chico, mas como é que eu faço isso? Como é que, poxa vida, eu posso participar? É muito simples. Basta você publicar uma foto criativa no Twitter mostrando, comprovando que você está assistindo aqui a transmissão e utilizar a hashtag A2 no camisa. A foto mais criativa, mais legal, leva para casa esse voucher da Centauro. Então, olha, não mosca, participe, tenho certeza que você vai curtir demais. Bom, dados todos os recados, vamos então fazer um retrospecto? Vamos relembrar então a última partida? Partida terminou empatada, né? Inclusive, né? Tivemos dois jogos, né? Envolvendo Noroeste e São Bento, São Bento e Noroeste. E os dois jogos terminaram em 1-1. Será que a gente vai ter empate hoje, Rodrigo? Ah, hoje não. Hoje o São Bento jogando em casa. Posso falar para vocês que a cidade está empolgada, né? Cidade está parada. Tá, né? Sempre. Interior já é meio parado. Entendi. Mesmo. Mas hoje, especialmente, por causa que, né? Porque o São Bento tá jogando e vem bem também, então acho que o São Bento tem tudo para fazer uma boa partida. Espero, né? É o que a cidade de Sorocaba espera do São Bento hoje. Com certeza. O meu querido Bruno Grossi, né? A gente está vendo aí, né, os lances da última partida, né, do jogo de ida que aconteceu em Bauru. E é o seguinte, né, Grossi? O Rodrigo falou aqui pra gente, né? Cidade de Sorocaba está parada, hoje o pessoal só quer saber do jogo do São Bento, mas se eu fosse o torcedor do Bentão, e como a gente sempre fala aqui, existe um cara, carequinha, que estava ali na nossa imagem, chamado Carlão, artilheiro do campeonato, 9 gols na competição. 11 gols, né? Hã? 11 gols na competição. 11 gols na competição? É. São 11 gols na competição? São 11. São 11 gols? Não são 11. Não são 9 gols, não? Pera aí. Olha lá, acho que são 9 gols, hein? Tá. 9 gols na competição, inclusive fez, né, o gol do empate na última partida. Ele é um cara perigosíssimo e é um cara que gosta de jogo grande, né, Grossi? Sim, o Carlão... 11 gols. São 11 gols? 11 gols, isso. Então, desculpa aí, é o meu erro. É, ele terminou a primeira fase com 10 e aí fez o gol no sábado. Perfeitamente. O Carlão, como a gente falou, sábado, é o homem completo, Chico. O cara centroavante, 31 anos, rodou bastante, começou no Paulista de Jundiaí, inclusive. Então, temos aqui a minha rivalidade com o Rodrigo, Jundiaí, Sorocaba. E o Carlão começou lá e rodou, passou, enfim, por muitos clubes até voltar ao futebol brasileiro no Noroeste. E ele já está com uma média de gols alta nessa temporada. São 11 gols em 15 jogos, né, da Série A2.
E é um número muito bom para um centroavante, né? O Rodrigo, que marcou muitos centroavantes na época de zagueiro, pode falar um pouquinho mais sobre isso. Mas é, o que chama atenção no Carlão é a facilidade que ele tem, mesmo sendo um centroavante, de girar rápido, de arrancar. E aí eu queria perguntar isso para o Rodrigo. É mais fácil para um zagueiro marcar o centroavante pesadão, que faz o pivô, que escora, que briga, ou esse centroavante um pouco mais móvel, que do nada ele dá o gato e corre nas costas? É, perfeito. Eu fui, né, como vocês me chamaram, né, fizeram esse convite para mim, eu fui dar uma olhadinha como que foi o primeiro jogo. E realmente ele é um jogador, assim, é um número 9 que não tem hoje, né, mesmo porque é um jogo mais moderno, se a gente for falar assim, né, da minha época, sempre tinha o número 9 ali. E como você falou, né, marquei muito esses jogadores, esses 9 que fica ali no meio dos dois zagueiros. E ele faz muito bem isso, ele faz esse giro, ele faz esse pivô, e ele sabe muito bem procurar os espaços nas costas dos dois zagueiros. Então é um jogador interessante, um jogador que finaliza muito bem, não é à toa que é o campeonato que é o artilheiro do campeonato, né? Então é um jogador que hoje o São Bento, né, a defesa do São Bento vai ter que tomar muito cuidado com ele, porque é um cara que tá com, né, tá com moral, tá com como que a gente fala, com a confiança, com a confiança lá em cima, e é um jogo decisivo, né? Então, é nessas horas que um número 9, ele só tá ali, pode não tá pegando tão bem toda hora na bola, né? É, participando, né? Se a gente colocar assim, mas ele tá ali, só tá esperando uma oportunidade para fazer o gol. Muito bem, e olha só, o Bira não está aqui hoje, né, nos comentários, mas é um cara de comentários contundentes e deixou aqui um vídeo gravado para vocês entenderem, na visão do Bira, o que ele espera. Qual é a prévia da partida para Ubirajara e Gleicio Neto? Vamos ver. Fala galera do Camisa 21, Bira aqui trazendo minha análise sobre a primeira partida desse confronto entre São Bento e Noroeste, que inclusive você acompanhou aqui no Camisa 21, partida terminada em 1-1 e que começou com a equipe do Roberto Fonseca, o São Bento de Sorocaba, a milhão. Sim, os líderes aí, né, da fase de acesso, da primeira fase do Paulistão A2, vieram com tudo, principalmente com dois personagens aí, que é o nosso querido Cristiano, CR7, e também o Diego Matias, dois jogadores que realmente controlam a fase ofensiva do São Bento e tem muita qualidade, uma qualidade até que eu destaco assim, acima da média do Paulistão A2, os dois fazendo um ótimo campeonato, e não foi diferente no primeiro jogo, começaram muito bem, e aos 14 minutos, se eu não me engano, 14-15, o Everton Senna acabou fazendo um gol numa bela jogada do Diego Matias, que já tinha feito uma bela jogada junto com o Cristiano e trazido perigo para o gol do Noroeste, acabaram fazendo um gol. O Everton Senna fez o gol meio torto ali, né, uma cabeçada estranha, mas que deu muito certo. E aí, para o segundo tempo, o Moisés Egert teve que pensar bem para tentar convencer os seus jogadores a retomar um pouco da temperatura do jogo. Afinal de contas, o São Bento estava mandando muito na partida no primeiro tempo, e aí o Norusca veio com uma postura diferente, digna de classificação dura como foi, né? Conseguiu ali na primeira fase classificar em 8º colocado e trouxe aí toda essa garra. Lógico que com aquela pincelada de técnica e habilidade dele, o artilheiro do Paulistão A2, Carlão. Então assim, Carlão foi lá, recebeu um belo lançamento de Luiz Thiago, fez um belo gol, driblou o goleiro e tudo, e foi para as redes, colocando o Norusca ainda na disputa por uma vaga na semifinal. E eu tenho certeza que você vai acompanhar um jogaço equilibradíssimo aí. É o que a gente sempre fala, né? Segunda fase do Paulistão A2, são outros 500, é outro campeonato. E os times têm que ficar muito ligados. Então, jogo aberto aí, na minha opinião. Acho que tem tudo para ser uma grande partida entre São Bento e Noroeste, que você acompanha agora aqui no Camisa. Fechou, Chico? Volta daí da cabine. Tamo junto, Birão. Tá aí a prévia da partida, segundo o Bira. Eu quero te colocar numa enrascada aqui. Quem você acha mais imprescindível para a equipe do São Bento? É o Cristiano ou o Diego Matias? Difícil, hein? É, te coloco enrascada mesmo. Eu sou desse tipo, viu? Acho que o Diego. Por quê? É ele quem faz o jogo...
O São Bento tem um jogo de muita troca de passe, de paciência, de calma, e gira em torno dele, que é o cara que tem o melhor passe, ele que consegue fazer a bola circular com ele que dá o ritmo, né? Então, quando precisa acelerar, ele que estica o passe. E o Cristiano, por exemplo, contra o São José, que a gente fez o jogo na última rodada, da fase de grupos, da fase de classificação, o Cristiano não jogou e o time jogou bem. Mas quando o Diego Matias sai, ou quando ele joga mal, como aconteceu no jogo de ida, né, o segundo tempo em que ele sumiu, foi a hora que o São Bento mais mingou na partida ali, foi a hora que o São Bento diminuiu o ritmo. Então eu vejo o Diego Matias mais essencial para esse funcionamento do São Bento. Você quer que eu fale a carreira do Carlão aqui? Se você quiser, você pode tudo, Bruno então, Gross. Lá. Você pode que tudo. Você pode ele tudo. Ele tá só enganando, o Rodrigo. Ele passou pelo Paulista Jundiaí, Atlético Sorocaba também, então, já passou pelo rival do São Bento. Passou pela base do Grêmio, CRB, Botafogo de Ribeirão Preto, Capivariano, Paraná, São Caetano, Sampaio Corrêa, Mirassol, Novo Horizontino. Aí ele teve duas passagens, dois times na Arábia Saudita, o Al Jabalain e o Al... Aí, desculpa, Chico, impossível de ler, mas é o Kadsial. Faltou repertório. Faltei na aula de sauditês. Muito bem. E depois, desde o ano passado, Noroeste. E aí são 46 jogos e 21 gols. É uma baita marca, né, do Carlão. Então, tá voando. E o Diego Matias, para falar do destaque aqui do São Bento também, 24 anos, né, bem mais novo que o Carlão, passou pela base do Artsul, pela base do Fluminense, Joinville, Brusque, Caxias, até chegar no São Bento. Então, um cara que rodou muito ali por Santa Catarina nos últimos anos, o Diego Matias, que pelo São Bento são 5 gols em 12 jogos, também uma marca interessante aí para um meio campista. Muito bem, né? Falando aí de São Bento também, gostaria de chamar aí um vídeo especialíssimo do capitão do São Bento, o Leandro Silva, mandou aqui um vídeo para a gente, vamos ver. Fala galera, aqui quem fala é o capitão Leandro Silva, passando aqui para falar um pouquinho do nosso primeiro jogo, um jogo muito importante, um resultado muito bom para nós, fora de casa, né? Agora estamos diante da nossa torcida, dentro dos nossos domínios, contamos com o apoio aí da nossa torcida. Bota aí o SIC aí pra nós, Volta Ribeira aí, pra que a gente possa conquistar o nosso objetivo, que é essa classificação. Valeu, um abraço, tchau, tchau. Valeu, Leandro Silva. E agora eu quero perguntar para outro capitão aqui, né? Eu quero entender, ô Rodrigo, em dois cenários, né? Porque assim, o São Bento, no histórico do Paulistão Série A2 Sicred, foi a equipe que se classificou em primeiro, né? Então é aquela equipe que vive a grande fase, né? Equipe que todo mundo tá vendo, falando, olha o futebol do São Bento. E o Noroeste classificou em oitavo. Então são cenários distintos. Para o capitão motivar no vestiário, a motivação também é distinta? Do time que tá em cima e do outro que quer surpreender? É diferente, né? A motivação. Eu acho que a motivação dos dois, né? Um lógico, tem um jeito de motivar, que tá jogando em casa. A gente tem o resultado a nosso favor, né? Então, a motivação é mais nesse sentido. Nós vamos jogar com tranquilidade, fazer um bom jogo bem postado, não fazer loucura, né? Se a gente for fazer assim, bem na linguagem do jogador, não vamos fazer loucura, não vamos para cima que nem dois, sair desorganizado. Já do outro lado vem aquela famosa resenha. Cara, nós vamos aqui, vamos aprontar. A gente não tem nada a perder, né? Porque quando você se classifica ali, já nos apagaram a luz, como você falou, né? E aí você vem para um jogo como esse, então você vem mais tranquilo, entre aspas, quando a gente fala, né? Vamos fazer nosso jogo, porque vai chegar uma hora também, assim, vendo do lado do adversário, a torcida não vai ficar ali também jogando com um time, se o time ficar atrás e não procurar o jogo. Então, acredito eu que o Noroeste vai jogar também ali, marcando dentro do seu campo, né, e saindo no contra-ataque. Eu acho que esse é o jogo do Noroeste hoje dentro de aí em Sorocaba. Muito bem, tem como a gente colocar aí também a tela com os números das duas equipes, né, pra gente entender aí como é que está esse cenário? Olha aí, ó, meu querido Bruno Grossi, temos aí, ó, na questão gols marcados, são 28 para o lado do São Bento, 25 para o Noroeste. Aí gols por jogo, média de 1.8 para o São Bento, 1.6 para o Noroeste. Finalizações por jogo, Noroeste tem até mais. Até mais. São Bento é mais eficiente, né, nos chutes. Média de posse de bola, o Noroeste também tem mais.
Aí, questão gols sofridos, isso aí também não é tão legal assim, né? Noroeste tem mais, são 20 para o Noroeste, 13 para o São Bento. Gols sofridos para o jogo, a média do Noroeste também é maior. E jogos sem sofrer gols, São Bento tem 9, o Noroeste tem 3. E aí, meu querido? Tem uma máxima que se reproduz aí quando está falando de futebol, que é um bom ataque ganha jogos, uma boa defesa ganha campeonatos, né? É desses clichêsões de futebol. Mas esse é um dos clichês mais verdadeiros, assim, porque o São Bento faz bastante gol? Faz, mas o Noroeste não tá tão atrás dele assim, né? Ficou parecido. Só que o que faz a campanha do São Bento ser tão sólida na primeira fase, né? Fez a campanha ser tão sólida na primeira fase, foi o sistema defensivo. A diferença é gritante, né? Quando você consegue uma defesa que toma menos de um gol por jogo, isso te deixa muito mais próximo de não perder. E aí, o Noroeste não. O Noroeste tem uma média de 1,25. Já é uma média elevada. Tanto é que precisou de uma combinação de resultados que incluía saldo de gols para conseguir se classificar. Tudo isso está ligado. Então, assim, o São Bento me parece um time mais preparado, mais pronto, mais entrosado do que o Noroeste. Mas é o que o Rodrigo estava falando. O Noroeste chega com um pouquinho menos de peso. Chega ali como... levinho, se aprontar, beleza, vai ser, se perder, beleza, o São Bento era o favorito, não é que vão ficar felizes, mas o peso está muito maior do lado do São Bento, né? Então acho que a defesa do São Bento é o grande trunfo do Noroeste é essa parte psicológica de que a pressão está do outro lado. Aí o pessoal aqui no chat também estava perguntando, né? Ah, mas o que acontece se terminar empatado, né? Porque o primeiro jogo, o jogo em Bauru, foi 1-1. Se o resultado, né, no placar agregado continuar empatado, teremos decisão nos pênaltis. Você ficava animado ou você ficava meio tenso quando isso podia acontecer, Rodrigo? Os pênaltis? É. Ficar animado. Ficava animado? Pô, fazer gol. Mas pro jogador é legal? Pro jogador é legal? Qual que é a sensação quando você vai para uma decisão por pênaltis? Não, eu fui numa decisão por pênaltis, né? Se dá para citar aqui, uma com o São Lourenço quando tava jogando no São Paulo em 2004. O Grafite fez o gol ali no finalzinho. Você lembra, né, Bruno? Foi Rosário Central. Rosário Central, isso mesmo. Isso. E eu era o sexto batedor. Mas aí o Rogério acabou pegando dois pênaltis, né? É. Cicinho errou, né? Cicinho errou. E aí, até engraçado que o Gabriel, né, o filho do Vladimir, entrou e pegou e falou: ele entrou no segundo tempo para bater pênalti. Eu falei: Gabriel, vamos, dá para atacar, vamos fazer gol. Ele: que atacar, eu quero fazer meu gol nos pênaltis. Eu falei: caraca. Meu Deus do céu. Então, isso aí é muito de jogador, né? Que tá tranquilo e que gosta disso. Mas você pegava bem na bola, você, tipo, era batedor de falta, você. Sim. Você não, tinha mais essa batedores. Segurança, né? Eu gostava. Eu, assim, é uma chance de... É quase a gente, né? Ou é no escanteio, ou é uma falta aqui, né? Mas quando tem um momento como esse, é gostoso. É. Quantos gols você fez na carreira? Cara, aí eu não sei não, viu? Mas você fez bastante até. Fiz bastante. Eu acho que o clube que eu mais fiz gol foi no Vasco. Não é à toa que eu sou o zagueiro com mais gols na história do Vasco, com 19 gols. Olha bastante, aí, né? Que moral, que moral. Vamos cortar então, vamos cortar aí pro Estádio Municipal Walter Ribeiro, que as duas equipes já estão no gramado, já estão dispostas. Vamos juntos, torcedor! Jogo de volta pelas quartas de final do Campeonato Paulista, o Paulistão. Série A2 Sicredi aqui na tela do Camisa 21. Vamos agora para a execução do hino nacional brasileiro.
brasileiro. Vai começar a grande decisão. Vamos entender como é que chega a equipe da casa, a equipe do São Bento. O goleiro, Thiago Coelho, é quem vem com a camisa número 1. Linha defensiva tem Leandro Silva, Marcelo Souza, Everton Senna e Lucas Sampaio. Meio de campo com o Robson Alemão, Matheus Silva e Diego Matias. No ataque, Lucas Batatinha, Cristiano Igleicinho. É assim que chega o São Bento. O Noroeste vem com o goleiro Reinaldo. Três zagueiros, Balardinho, Luizão e Maicon. Ala esquerda, Diego Maia. Ala direita, PH. Meio de campo com Jonatas Paulista, Blade Rodolfo. No ataque, Luiz, Thiago e Carlão. É assim que chega a equipe visitante tentando surpreender o São Bento dentro da sua casa no estádio municipal Walter Ribeiro. Arbitragem de Lucas Caneto Belotti, assistentes Mauro André de Freitas, Leandra Aires Cossetti e no VAR José Cláudio Rocha Filho, observando tudo e não deixando passar nenhum detalhe. Vamos nessa então, torcedor. Você que vai chegando aí no Camisa 21, seja muito bem-vindo. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. É um prazer ter você aqui conosco. Sempre um jogo ao vivo, gratuito e com imagens por rodada. Agradecer também toda a nossa audiência. Antes de começar o jogo, mais de 5 mil aparelhos simultâneos aqui conectados. E hoje é a super quarta, tá bom? O jogo, quando acabar, teremos aí, né, definido quem é que vai para a semifinal, mas a gente vai ficar aqui com você até entender todos os semifinalistas. É ou não é, Bruno Grossi? É isso mesmo, a gente vai ver lances, jogadas, emoções de 15 Piracicaba, Portuguesa Santista e de São José e Velo Clube. Lembrando que Ferroviário e Juventus já estão jogando, o jogo está 0-0 lá na Fonte Luminosa em Araraquara. Com esse resultado, vai indo para os pênaltis. Chico, você reparou que o Leandro Silva falou do SIC? Ele não falou Walter Ribeiro. Você sabe por que que é SIC? Por quê? Porque é a sigla que precede o nome do estádio. É, ó, Estádio Municipal de Sorocaba, Walter Ribeiro. Mas por que SIC? Porque lá é o Centro de Integração Comunitário Walter Ribeiro. E aí a galera chama SIC. Eu, Rodrigo, que a gente fica assistindo jornal na TV Tem, lá na região. Isso aí. Aí toda hora, ah, o SIC, entendeu? Você tá vendo só, Rodrigo? É cultura, esse, né, menino cultura aqui do interior. É um poço de informação. Você tá vendo, Rodrigo? É, você tá muito bem informado. Tá muito bem, né, ser assim. Impressionante. A gente tá deitando aqui. Estamos deitando. Tá aí, ó. Capitão do São Bento, também o capitão do Noroeste, Leandro Silva, pelo lado do São Bento. Temos aí o Luizão, pelo lado do Noroeste, já conversando aí com o Lucas Belotti. Se cumprimentam, jogo de volta para você ligado aqui conosco. E olha, um agradecimento especialíssimo à coluna Passe de Letra da Tribuna Piracicabana pelo apoio à transmissão do Camisa 21 nesse duelo entre São Bento e Noroeste. Obrigado à Tribuna Piracicabana e a todos do interior paulista que nos acompanham. Especialmente aí um abraço pro Vitaça, lá de Jales, que hoje tá fazendo curso, Bruno Grosso. Tá fazendo... Ah, é verdade, ele não tá aqui, né? Então, tá no curso. Sim, é triste. Pois é. Então ele está no curso, mas está ligado aqui na tela do Camisa 21. Então aí, ó, os últimos instantes antes da bola rolar. Ao vivo, gratuito e com imagens aqui no Camisa 21. Você que já está aqui, é um prazer. E olha, se você tem algum amigo, né? Algum amigo torcedor do São Bento, algum amigo torcedor do Noroeste, que não sabe onde a partida está sendo transmitida, avisa, poxa vida, que é aqui na tela do Camisa 21. E tem que mandar o link, né, Rodrigo? É isso aí. Eu já mandei aqui para os meus amigos. Já mandou para a turma aí? Já mandei isso aqui. Vou mandar um abraço aqui para o Renato também, que está nos acompanhando, está dando audiência lá em Pedreira, hein? Aí sim. Rodrigo Xerife hoje aqui nos comentários conosco no Camisa 21. E tá aí o cara, hein? O homem completo. O homem completo. Tá bonitinho, hein? Bonitinho. Tá legal, hein? Deu vontade de jogar, Chico? Não, vontade deu, né? Mas eu não nasci com o seu potencial, então eu tenho que ficar aqui com o microfone, Rodrigo. Não, tá bem demais. É isso aí. Tamo junto, então. A bola vai rolar no estádio municipal Walter Ribeiro.
São Bento e Noroeste. Jogo de volta nas quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi. Para você ligado de todos os cantos do Brasil no Camisa 21. Chega mais, torcedor. É a super quarta-feira na tela do Camisa. Hoje descobriremos juntos quem avança para as semifinais do campeonato. Promessa de muita emoção. Vai ter gente sorrindo e vai ter gente chorando. Apita o árbitro. Bola rolando para você ligado conosco. São Bento e Noroeste. Quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi. Já aparecia por ali nessas primeiras movimentações o goleiro Thiago Coelho jogando pela linha lateral. São os primeiros instantes, né? Lembrando você aqui ligado conosco que a partida de ida neste último final de semana terminou empatada em 1-1. Jogo que aconteceu em Bauru, do lado do São Bento. Quem converteu foi o zagueiro Everton Senna. E do lado do Noroeste, o centroavante Carlão. São as primeiras movimentações para você que se liga aqui conosco. E o comando é da equipe do Norusca. Aí na sua imagem o goleiro Reinaldo. Já deu a espetada lá pra frente, subiu de cabeça o Lucas Sampaio, não encontrou nada. A sobra é com o Rodolfo, chegou no Luiz Thiago, ele tentou a batida, voou bonito! O Thiago Coelho espalmou pela linha de fundo. Olha só o Luiz Thiago, hein? E olha como voa o Thiago Coelho. Espetacular o goleiro do Bentão. Joga pela linha de fundo, é escanteio. O jogo já começa movimentado em Sorocaba. Foi rapidinho por ali o Rodolfo, de novo com o Luiz Thiago. Chega novamente no Rodolfo, esse aí é o PH. Vem bola para a área, o cruzamento fica tranquila com o goleiro Thiago Coelho. Começou, olha só, já apareceu ali na frente, o jogo já está paralisado. Já está paralisado por ali. Começa movimentado, hein, Rodrigo? É movimentado, né? O Noroeste já com uma chance aí, o Thiago fez uma boa defesa. E agora já deu para ver que o Noroeste vem para cima, né? Pelo menos aí nesses dois minutos já, uma chance de abrir o placar aí, mais uma boa defesa do Thiago. Tá vendo só, Bruno Grossi, né? Para quem achava que o Noroeste ia chegar em Sorocaba fechadinho e esperar o contra-ataque, pelo menos aí nesses dois primeiros minutos não é o que a gente observa, né? E até subindo a marcação, ó como o Carlão vai em cima do Thiago, e a gente já falou bastante no sábado. Vai lá, Chico. Vamos ver! Olha aí o São Bento com o Cristiano, tem o cruzamento por baixo, aparece por ali o Luizão e tranquiliza. É a vez agora do Bentão de tentar a escapada. Olha o Everton Senna. Já abriu na esquerda com o Gleicinho. Isso aí é o Lucas Sampaio. Se apresenta para o jogo o Robson Alemão. Inversão de jogada. Aparece do lado direito o capitão Leandro Silva. Se apresentando no ataque. O toque é para o Cristiano. Ele foi para o chão. Recupera por ali o Norusca. Aí o Blade. Quase 3 minutos desse primeiro tempo. São os primeiros instantes desse jogo de volta nas quartas de final. Ô Chico, e aí, só completando, que o Noroeste mostra a agressividade que ele mostrou ao longo de todo o campeonato. É um time mais direto, então por mais que ele possa ficar um pouco mais fechado às vezes, o Noroeste é um time que vai muito rápido, então ele começa e termina a jogada muito rápido. E esse é o grande diferencial do time do Moisés Egert. E quando a gente fala do Thiago Coelho, que é o melhor goleiro do campeonato, e daquela média de gols sofridos que a gente comentou antes do jogo, se a gente isola os dois jogos do que São Bento empatou, 5-5 e 3-3, mostra como no resto do campeonato tomou poucos gols. São 9 partidas ao todo sem tomar nenhum gol. O Rodrigo, você que foi zagueiro, quando tem goleiro bom é mais tranquilo, né? Que a gente não precisa trabalhar no 100%, né? Que a gente tá tranquilo lá atrás, né? Ou mesmo assim precisa trabalhar 100%, mesmo assim fica muito preocupado. Ele tem que estar ligado 100%. Mas quando eu jogava, eu já falava, ó, a gente vai tentar fazer o máximo aqui para não passar, mas aquela que passar, pega, pelo amor de Deus. E foi o que aconteceu já no começo, mas você falando do Noroeste marcando em cima, mas aí você viu que já deixa alguma... Vai lá, Chico. Vamos ver, olha aí o Carlão se mandou, tentou o corte pro meio, o Lucas Sampaio consegue ajustar por ali, já arrebenta o Thiago Coelho. Tentou subir de cabeça o Diego Matias, o jogo vai ficando pelo meio campo, esse aí é o PH. Reconduzindo pelo lado direito ainda, PH jogou na frente, passou pelo Lucas Sampaio, tem um tapa por baixo pro Luiz Thiago, foi pro chão, olha só, Luiz Thiago! Gol!
conduzido pelo lado direito. Ele dá um tapa por baixo buscando o Luiz Thiago. O camisa número 11 divide com o goleiro Thiago Coelho, que pediu desculpas e levantou os braços ao invés de seguir na jogada. O centroavante estava ligado, estava com vontade e empurra para o fundo do gol. O Norusca está na frente em Sorocaba. 0 para o São Bento, por Noroeste, Bruno Grossi. Luiz Thiago é o cara do momento do Noroeste. Fez 3 gols na última rodada da fase de classificação. Heróico, decisivo para fazer o time avançar. Deu assistência para o Carlão no jogo de ida e agora consegue uma jogada individual de coragem. Driblou o goleiro, caiu, em vez de ficar pedindo pênalti, bateu para o gol quando todo mundo parou. Abre o placar o Luiz Thiago e o Thiago Coelho. Eu sequei como nunca, hein, Chico? Muito bem, você secou como nunca. Impressionante. Então, olha, o Luiz Thiago já tinha tentado, né? Já tinha tentado no início da partida, o Thiago Coelho tinha pego. E agora vem o Norusca de novo. Olha só, enfiada de bola, pode sair o segundo. Fica com ela o Thiago Coelho. O Noroeste tá impossível, Rodrigo. Tá impossível, gostou do jogo, né? O Noroeste veio para cima e o São Bento tá dando muito espaço, né? Agora no primeiro gol do Noroeste, o goleiro saiu, né? O Thiago, né? O Thiago saiu muito bem. Mas aí, o que ele fez, cara? Vai falar que o árbitro que não fez o pênalti e a jogada continuou. E o atacante do Noroeste, muito esperto, foi e fez o gol. 1-0 para o Noroeste. 1-0 para o Noroeste, tentava por ali. O São Bento fica na marcação do Norusca. Se apresentou por ali o Blade. Foi brigar por ali o Luiz Thiago. Sobe de cabeça o Luizão, afastando o perigo. Tenta colocar no chão ali o Blade, se estica o Matheus Silva. Esse aí é o Lucas Batatinha, foi pro chão. Pediu a falta. E o Lucas Belotti apita em cima do lance. E o cartão amarelo já é aplicado. Olha só. Mas tem VAR, hein? Será? Olha a solada do Carlão, hein? Precisava disso, Rodrigo? Ah, ele tinha que ter matado a jogada, mas aí uma falta de risco, né? Porque como nós estamos falando, como o Bruno falou, com um VAR, uma jogada assim por trás. Mas eu acho que ficou só mesmo no cartão amarelo. Mas foi imprudente agora, hein? Acabou sendo imprudente demais, né? Enquanto a gente vê aí, ó, repetição do lance, escapada ali do PH, o Luiz Thiago dividiu com o Thiago Coelho, aí o Thiago Coelho... Ele não tinha pegado a bola não, hein? Acho que ia ser pênalti. É por isso mesmo. Que ele já levantou os braços e já se entregou, né? Acabou se entregando por aí. Logo foi assistência do PH, porque o goleiro não pegou na bola, então foi assistência do PH. É, e o Luiz Thiago não tinha nada a ver com isso, foi lá e guardou o gol dele. Olha aí, ó, levantamento do Lucas Sampaio. Parece de cabeça e afasta por ali a defesa do Norusca. Sobra é do São Bento. Diego Matias tentou ali pro Leandro Silva, ele experimentou na perna esquerda, fica na marcação. Ainda o Bentão vai brigar por ali o PH. Recupera pro Norusca, ele afasta do jeito que deu. Acaba cedendo por ali, arremesso lateral pro azulão sorocabano. Vamos chegando em 9 minutos desse primeiro tempo. É, primeiro tempo começa animado, viu, movimentado. São Bento 0, Noroeste 1, gol de Luiz Thiago. Bola alçada na área, parece de cabeça por ali o Blade. Mais um arremesso lateral, se encaminha por ali o Leandro Silva. Vem o capitão de novo, dá aquela secada por ali para pegar melhor e vai tentar jogar lá no meio novamente. Vem o Leandro Silva, tem o levantamento, sobe de cabeça por ali a defensiva do Norusca. Diga. É, não poderia ser um começo melhor para o Noroeste, né? Já logo já de começo, aí uns 2 minutos de jogo já bem postado em campo. Não é à toa que foi lá e não conseguiu o primeiro gol. Logo em seguida, né? O São Bento aí acaba desorganizando um pouquinho e, não era, e quase que o Noroeste faz 2-0. O Noroeste está bem na partida, hein? Eu que estava achando que queria vir e ir atrás. Mas o time foi em busca do que precisava e agora dá para jogar um pouco mais tranquilo. É, e por enquanto vai se classificando. Vai se classificando com esse resultado. Partida de ida em Bauru 1-1. E o Noroeste vai vencendo em Sorocaba. Tem muito jogo ainda pela frente, né? Foram ainda nem 10 minutos desse primeiro tempo. Mas o Norusca começou a todo vapor, vai vencer por 1-0, gol de Luiz Thiago.
13 mil, Chico. 13 mil. 13 mil aparelhos simultâneos. Ah, e aquilo que a gente vai falando, né? Até lembrando aí, né, Bruno Grosso, isso aí do Thiago Coelho, é aquilo que a gente já fala aqui, né, nas transmissões. Não pede permissão, pede desculpa depois, verdade. Né, Bruno Grosso? Você vinha falando sobre isso no fim de semana, Chico. Eu sempre te falo isso, não pede permissão, faz. Depois você pede desculpa. É isso aí. Mas ele já se entregou, ele fez o pênalti, viu? E ali nós vimos ali na repetição ali que realmente ele pega o pé do atacante. Mas o atacante, ele foi ligeiro, né? Já levantou, ele podia ter ficado caído lá. Continuou no jogo, coisa que o Thiago não fez. 10 minutos já jogados, 0 para o São Bento, para o Noroeste. Começo lateral agora é para o Norusca. Aí no detalhe para você, o Robson Alemão. O Robson Alemão e o Carlão, né? Carlão centroavante do Noroeste, Robson Alemão meio de campo da equipe do São Bento. Esse é o PH. Ele prefere o recomeço completo com o goleiro Reinaldo. Rebenta de lá, de qualquer maneira, o Balardim. Vai brigar pelo meio, o Blade coloca no chão agora o Jonatas Paulista. Esse é o Luiz Thiago, autor do gol. Abertura do lado esquerdo é com o Diego Maia. Troca de passes ali no sistema defensivo. O Balardim inverte a jogada, chega ali no zagueiro Maicon. Ele ergue a cabeça, olha de um lado para o outro, ginga. Estava ficando na marcação, arremesso lateral. É para a equipe do Noroeste. Olha só, pessoal, hoje, hein, tá valendo voucher, viu? Voucher de R$100 da Centauro para você garantir o seu, ser presenteado. É só postar uma foto criativa no Twitter com a hashtag A2 no camisa. A foto mais criativa será presenteada, premiada no final aqui da transmissão. Esse toque aí do Luizão, hein? Luizão se atrapalhou, hein? Começo lateral rapidamente batido. Cristiano vem conduzido. Tentou gingar para cima do Blade. O Blade recupera. Vem o Norusco agora pelo meio com o Rodolfo. Já se manda igual um foguete ali pelo lado direito. O PH. Gol do Noroeste saiu assim, ó. Começou com esse cara. Camisa número 6 do Noroeste, né? O PH que a gente sempre ressalta, né? Um jogador muito voluntarioso, né? Na equipe do Moisés Egert. É lateral esquerdo, mas pode jogar de lateral direito, de volante, de atacante, até de goleiro, né? Se o treinador precisar. Muito bom de bola o PH. Olha aí. Tentativa pelo meio. Chega no Blade. Esse é o PH. Vem o cruzamento. Ela viaja. Foi forte demais. Somente tiro de meta para o goleiro Thiago Coelho. Quase 13 minutos desse primeiro tempo. Bruno Grossi, sem muitas dúvidas, né? O Noroeste vai mandando no jogo até aqui. Vai mandando no jogo porque tem uma marcação mais forte, ele morde o tempo inteiro, ó. Continua mesmo com 1-0 marcando lá em cima e tira o tempo e o espaço que o São Bento gosta de trabalhar a bola. O São Bento gosta de tocar com calma, de rodar, esperar o melhor espaço. E o Noroeste tira completamente o São Bento da zona de conforto. Uma ótima partida até aqui. E o PH no lance do gol fez uma jogada de fundo que ele não fez no sábado o jogo inteiro. Como ele é canhoto, naturalmente ele traz para dentro, ele faz a jogada pelo meio. Dessa vez ele enganou a marcação justamente quando ele decide carregar para o fundo e conseguiu fazer a bela jogada do gol que vai dando a classificação para o Noroeste por enquanto. Aí o Diego Matias, camisa número 10, veio buscar o jogo. É o Marcelo Souza. Abertura do lado esquerdo é com o Lucas Sampaio. Se apresenta por ali o Robson Alemão. Acabou perdendo a passada, esticou um pouco demais. O jogo vai ficando lá e cá. Recupera o São Bento. Esse é o Lucas Sampaio. Olha só, Lucas Batatinha recebe a abertura do lado direito com o Leandro Silva. A enfiada de bola foi forte demais. Somente tiro de meta para o goleiro Renan. 14 minutos já jogados. Rodrigo, como é que você se preparava para um jogo decisivo? Você ficava muito ansioso? Como é que era a noite anterior? Você ficava de boa, tranquilo? Era mais um jogo? O que passava na sua cabeça antes de entrar numa decisão? Não, eu sou ansioso. Você é ansioso? Né? Eu sou muito. É, mas já num dia antes, o jogo é assim, né? Ou às 9, ou às 4, enfim, né? Já num dia antes, às 7 horas da noite, já falava pra patroa, não me liga mais, esquece que eu não tô conseguindo mais nem falar com ninguém. E aí, realmente, concentração
e pensando, né? Ver como que os atacantes, aonde, como que gostavam de estar, posicionamento, para que no jogo você, né, ter um pouquinho de noção como que o que poderia acontecer no jogo tão importante. Um jogo como esse também para o Noroeste. O Bruno falou muito bem, né? Voltando um pouco, trazendo um pouquinho para cá, o Noroeste conseguiu encaixar bem a marcação em cima do São Bento, né? Então, ele faz dois tipos de marcação. Ele faz na hora que o Noroeste vai sair com a bola, ele adianta todo o time. Mas aí, se ele não consegue pegar a bola, ele recua todo o seu time no campo defensivo. E vem agora o São Bento do lado esquerdo com o Gleicinho. Ih, esticou demais, recupera por ali o zagueiro Mike. Acaba bobeando por ali. Na ponta esquerda, o Gleicinho. Recuperação do Noroeste. Agora o comando já fica com o São Bento. Esse é o Matheus Silva. O tapa é por baixo. Chega ali no Cristiano. O CR7 do Sorocaba. Abriu os braços, pediu a falta. O Lucas Benatti não marca. Agora sim ele apita. Agora sim ele apita. Detalhe aí no árbitro Lucas Benatti. Ele vai chegando por ali com cara de poucos amigos. Chega para conversar de maneira um pouco mais ríspida, né? Com o técnico Moisés Egert falando: é a última vez. É a última vez. Mas ele não deu falta. Talvez o Bandeira tenha ajudado. Porque ele mudou de ideia. Ele chegou a fazer o gesto de que foi só na bola. Olha aí, enfiada de bola é pro Lucas Sampaio. Ele consegue o domínio. Evitou a saída pela linha de fundo, mas consegue por ali fazer o quarto. Rodolfo, ainda o São Bento, Diego Matias, Gingô, ainda Diego Matias, tem o levantamento, subiu de cabeça por ali o Luizão e afasta, é mais um arremesso lateral para o Bentão. Vem o Lucas Sampaio, ele joga mais à frente para o Lucas Batatinha. Na hora que ele tenta o giro, o Maicon consegue jogar pela linha de fundo, é escanteio para o São Bento. Levantar a bola para a área do Noroeste, tentar levar perigo para o goleiro Reinaldo. Quem vem na perna direita é o Gleicinho, camisa número 11. 17 minutos já jogados, 0 para o São Bento, 1 para o Noroeste. Gleicinho autorizado, ele pega bem na bola, partiu o Gleicinho, bola alçada, quem chega de cabeça consegue afastar de lá o Balardim. Sobra com o Cristiano. Aí é o Lucas Sampaio, de novo o Cristiano. Ele ergue a cabeça, ginga de um lado para o outro. Tenta o tapa por cima, consegue afastar de lá o Luizão. Brigava por ali o Gleicinho, coloca no chão agora o Noroeste. Olha o Matheus Silva! Aí subiu demais. E não leva perigo algum para o goleiro Renato. O Matheus Silva pega bem na bola, né? Pega bem na bola, mas não foi o caso nesse momento, Bruno Gross. Dá pra dizer que ele errou, Chico. Dá pra dizer que ele errou. Mas você já vê que muda o ambiente do estádio, né? Então, o Rodrigo falou, se o time não entrega, a torcida já não joga tão junto. Você vê que agora, a cada erro, a torcida do São Bento já dá aquela chiada, aquela resmungada, que é natural. E o São Bento só não pode entrar nessa pilha, porque aí acaba atrapalhando, obviamente, o rendimento. E só mandando aqui um abraço para a galera do chat, tem Igor Cataggi, Duda Carlone, Leonardo Dias, Yuri Barbosa, o Lester Hetzel, Bruno Zegaib, Júnior Terra e a Jaqueline Rocha está assistindo a gente diretamente do aeroporto. Olha aí, que beleza. Um abraço para todos que nos acompanham aqui na tela do Camisa 21. E você que vai chegando agora, por favor, gente, ó, clica aqui no botão de gostei, que é esse joinha aqui para curtir a nossa transmissão e ajudar o Paulistão Série A2 Sicredi aqui no Camisa 21. Sempre um jogo ao vivo, gratuito e com imagens. Também não esqueça de se inscrever no canal e curtir conosco, tá bom? Vamos até a final. Tudo para você ficar ligado na competição é aqui no Camisa 21, a casa do Paulistão Série A2 Sicredi. Aí o Cristiano tentou passar ali pela defesa, acaba ficando na marcação do Balardinho. Arremesso lateral é pro Bentão. Aí no detalhe para você o Balardinho. E de novo vem o Leandro Silva, o capitão da equipe do São Bento. Vai tentar jogar a bola lá no meio da grande área. Partiu o Leandro Silva. Tem um arremesso, tentou subir de cabeça por ali. Era o Matheus Silva, né? Com o Blade. Aí eles ficaram nesse enrosque. Aí o Diego Maia falou: quer saber? Vou jogar pela linha lá. E
bolinha lá de fundo. E aí agora sim é mais um escanteio para a equipe do São Bento. Já caminha por ali o Lucas Sampaio para jogar na grande área do Reinaldo. Camisa número 6 vai levantar na perna esquerda. 20 minutos já jogados. 0 para o São Bento, para o Noroeste. Partiu o Lucas Sampaio, tem o levantamento. Consegue tirar lá de trás a equipe do Noroeste. Ainda viva, subiu de cabeça o Batatinha. Tirou de bicicleta de lá o Luizão. Olha só a sobra, o Diego Matias se esticou, subiu Marcelo Souza, Leandro Silva. O Norusca coloca no chão agora com o Diego Maia. Foi precipitado, né? Acabou tirando ali do jeito que deu. Cedendo o arremesso lateral para a equipe do São Bento. O Rodrigo, a impressão minha ou o ritmo do Noroeste deu uma diminuída, hein? É, um time que ele foi lá, ele conseguiu fazer o gol, né? Como eu falei, de começo foi maravilhoso pro time do Noroeste, porque achou o que queria, que era o gol, tem a vantagem em seu favor agora, e agora vai começar a sair no contra-ataque, né? É, ele tem o seu estilo de jogo. Agora, já o São Bento tem que tocar essa bola, girar para um lado, girar para o outro, fazer com que a equipe do Noroeste movimenta essa defesa deles, porque é uma defesa que está bem postada. Dá para ver que o Luizão ali, bola aérea, ele está tirando tudo. É, então dá para ver que, vai lá, que tá bem postada em campo a defesa do Noroeste. 21 minutos já jogado, 0 para o São Bento, para o Noroeste, gol de Luiz Thiago. E olha aí, quanta gente vê, tá falando, não pegou em mim não, Luiz Thiago tá falando, não pegou em mim não. Quando a gente vê aí também a repetição, ó, foi levantado por ali o Rodolfo, né? Acabou sendo levantado o camisa número 10. Arremesso lateral é para o Norusca. Tentativa com o Carlão, ele sobe de cabeça, fica na marcação. Robson Alemão deu o tapa mais à frente, encontrou por ali o Batatinha. A ligação é para o Cristiano, ele tenta o domínio. Consegue tirar de lá a equipe do Noroeste. Coloca no chão agora o Lucas Sampaio. Do lado esquerdo tenta se mandar o camisa número 6. É o Diego Matias, tem o Gleicinho aberto do lado esquerdo, ele prefere a devolução para o Lucas Sampaio. No carrinho, tira mais um, o Luizão, um gigante até aqui, viu, o capitão da equipe do Noroeste. Aparecendo em todas o Luizão. Lucas Sampaio, vem cruzamento, bola pelo alto, fica com ela. Tranquilo, de boa, sossegado, o goleiro Renan. Aí ele também não vai ter pressa nenhuma, né? Noroeste vai se classificando com esse resultado, ele dá um estourão lá pra frente. Tentativa era com o Luiz Thiago. Tranquilizava por ali o Leandro Silva. Olha o toque de cabeça do Gleicinho. Chegou no Batatinha. Lucas Batatinha tentou limpar. No meio, foi pro chão. Lucas Bellotti não marca nada. Segue o jogo, segundo o professor. Aí o Rodolfo. Agora ele foi puxado. E agora sim o Lucas Bellotti marca a falta em cima do camisa número 10. Foi alguma coisa, Bruno Grossi? Achei que não. O Rodrigo, mais experiente ali no quesito marcação, não sei se ele vai discordar, mas achei que não foi nada. Mas também não daria essa segunda falta aí que ele deu pro Noroeste. Não, ali não foi nada. Tentou passar por dentro do zagueiro, né? Na linguagem do boleiro mesmo. Jogou a bola de um lado, o zagueiro foi esperto, conseguiu sair com a bola dominada. É como eu falei, tá? Eu acho que ali não é a boa opção de o São Bento fazer, né, ter alguma coisa, porque tá 3 contra 1, então tá muito difícil de ter essa... fazer o gol ali. Tem que jogar mais para as beiradas, fazer com que a defesa do Noroeste se movimente. E ter mais jogadores na área, né? Se for cruzar, né? Mas é como o Chico falou, o Luizão tá muito bem por baixo, como por cima também, tirando todas as bolas que vão ali na área do Noroeste. Tem jogo que consagra goleiro, mas consagra zagueiro também, né, Rodrigo? E por enquanto o Luizão tá acontecendo isso com o Luizão. Tá empregando o Luizão. O Luizão fica ali na sobra, ó. Tá indo bem. Tá indo bem, mas tem muito jogo ainda, hein? Olha, foi lançado por ali. O Cristiano apareceu, o Luizão novamente. Tentou evitar a saída pela linha lateral. Experiente capitão ganha tempo ali para voltar para a posição. 24 minutos já jogados nesse primeiro tempo. 0 para o São Bento, para o Noroeste. Gol de Luiz Thiago. Começo lateral é com o Lucas Sampaio. Ele vai jogar lá no meio. Subiu agora o Maicon de cabeça afastando. Vai brigar por ali o Gleicinho. Lucas Sampaio para Robson Alemão. De novo o Lucas. Vem cruzamento. Tira de cabeça o Luizão de novo. Olha o Gleicinho por ali brigando. Vem buscar o jogo Rodolfo. A enfiada de bola era pro Blade, não chega nele. O Marcelo Souza recupera. Saiu o Everton Senna.
quase perdeu a passada, o Blade estava chegando por ali. Leandro Silva tentou a jogada individual, ainda Leandro, foi vencido na saúde, tentou ali para o Patati, ele não domina. Era uma bola difícil, mas perde uma boa oportunidade o camisa número 9. 25 minutos já jogados, Diego Matias. Se apresenta para o jogo ali o Cristiano. Leandro Silva, bola alçada é para o Batatinha. Ele tenta o domínio, consegue ficar com ela ali o Michael. Saiu o Rodolfo, se manda pelo lado direito o PH. Passou pelo Gleicinho, vai para dentro do Lucas Sampaio. Ele deixa com o Cardão. Caiu camisa número 9, enfiada de bola. Era ali para o PH, foi forte demais, né? Não colocando ali no destino do camisa número 6, ele não conseguiu dar sequência. Gleicinho brigou e ficou com ela. Diego Matias tentou acionar pelo alto o Cristiano. Olha o Cristiano, conseguiu o giro. Cristiano, a batida está lá dentro! De categoria, sabe muito de bola, empata o jogo. Diego Matias lançou, ele briga, bobeou o Balardim, né? Bobeou o Balardim, ele encheu o pé, o Reinaldo aceitou, tá lá dentro, enlouquece o estádio Walter Ribeiro, tá tudo igual em Sorocaba, as quartas estão totalmente abertas, um pro São Bento, um pro Noroeste, Bruno Grossi. Vamos ver, daqui a pouco o Bruno completo, porque o jogo é lá e cá, vamos ver. Olha o levantamento ali do Luiz Thiago, subiu o Marcelo Souza e conseguiu ficar com ele. Robson Alemão colocou no chão, olha a bobeada, e o Norusca, Thiago Coelho encaixa! Que jogo é esse, Bruno Grossi? Não dá nem pra falar, Chico, eu abri a boca, o Noroeste roubou a bola. Você ia devolver de novo, o Jonathan Paulista apareceu ali como surpresa, quase fez. Mas pra comentar o gol, o Cristiano chegando ao quarto dele na competição, um gol importante e que mostra como o Diego Matias precisa ser mais acionado. Ele se desmarcou, foi pro lado esquerdo, quase atrás do meio de campo, para acertar um lançamento preciso para o Cristiano, que abandonou a ponta direita para incomodar a marcação do outro lado. Então ele tira o Balardim, que é o zagueiro do lado esquerdo, leva ele para longe. No único momento em que a linha de três do Noroeste não estava formada, o São Bento conseguiu incomodar. E aí o Cristiano, com habilidade, com velocidade, deixou tudo igual. O arco e a flecha funcionando, Chico. Essa é nova, ninguém nunca falou. Tudo igual, então, em Sorocaba, um para o São Bento, para o Noroeste. Rodrigo, quero saber, né, de zagueiro, Balardim falhou ali para cima do Cristiano? Ali eu acho que fizeram uma linha meio burra ali, né? Se a gente for ver, falar bem a verdade, né? Porque os três, né, fica aquela formação de quatro zagueiros ali, e aí dois vão para frente e o outro corre com o atacante, né? Então, assim, fizeram uma defesa que ela fica bem postada quando tá perto da área ou dentro da área, porque realmente o Noroeste se posiciona muito bem, mas já quando já vem já para essa marcação um pouco mais alta, ela já começa a ter bastante espaço aí pro... Olha o Luiz Thiago! Que perigo, malandro! Não dá nem pra gente falar que tá difícil comentar. O Chico falou, né? Pô, o Noroeste não parou um pouco e foi aonde que realmente aconteceu o gol. Caiu um pouco, deixou o ritmo baixar e agora pode ver que o time voltou novamente. Toma o gol e volta pro jogo. Impressionante, impressionante. Que jogo você acompanha aqui na tela do Camisa 21. Seja muito bem-vindo, torcedor. Vamos juntos, é jogo de volta das quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi em Sorocaba. Um pro São Bento. Olha só, o Batatinha tentou um tapa por cima. Impressionante. Ela não entra, olha
só, o Batatinha tava cara a cara com o Reinaldo, ele cavou, ela pega na rede, mas por cima, impressionante, que jogo você acompanha na tela do Camisa, vale vaga para semifinais. No Paulistão será dois, se crede, vê o Norusca agora com o Diego Maia, tem um cruzamento, viaja, passa por todo mundo, passa por todo mundo, somente tiro de meta para o goleiro Thiago Coelho. E olha só, Camisa 21, Paulistão será dois, se crede, Centauro toca a gente, exatamente, olha, você pode garantir descontos exclusivos em produtos selecionados, tá bom? Só apontar a câmera aí pro QR Code que tá aparecendo na tela e utilizar tanto o cupom do São Bento como do Noroeste para você ter descontos exclusivos e ainda ajudar o seu clube do coração, porque parte do valor de venda é revertido pro seu clube. Fechou? Centauro, tamo junto! É nós no Paulistão Série A2 Sicred, é o Camisa 21, Paulistão Série A2 Sicred e Centauro. Olha aí o Carlão, foi acionado, chega por ali o Thiago Coelho e consegue afastar o perigo. Caminhando aí para 31 minutos deste primeiro tempo. Tudo igual em Sorocaba. Um pro São Bento, pro Noroeste. Gol do Noroeste, gol do Luiz Thiago. O gol do São Bento de Cristiano. E por enquanto o resultado vai levando a decisão para os pênaltis. Olha aí o Luiz Thiago. Vem conduzindo pelo meio, tentou a chapada. Agora ele não encontra nada, ela vai pela linha de fundo. É mais um tiro de meta para o Thiago Coelho. Chico, dá para falar já, com 31 minutos e alguns segundos, que o Batatinha hoje já faz uma partida melhor do que o Vitão fez no tempo que esteve em campo no sábado. Vitão ficou perdido no meio dos três zagueiros do Noroeste. O Batatinha, não que não esteja tendo dificuldades, porque falta aproximação, né? O Diego Matias está tendo que recuar muito para buscar a bola. Foi assim, inclusive, que saiu o gol. Mas o Batatinha mostra um pouco mais de agilidade para escapar desses três zagueiros do Noroeste, né? Ele tem um pouco mais dessa característica de movimentação e quase fez um golaço por cobertura. Batatinha, né, que não jogou a última partida, né, porque volta agora de suspensão, né, como o Bruno Grossi realmente relembrou. O Vitão estava no lugar dele, mas tenta, né, de alguma maneira se movimentar ali o camisa número 9 do Azulão Sorocabana. Começo lateral é com o Diego Maia, ele encontra por ali o Ballardinho. Chega de novo no Diego, será que vem cruzamento? Arrumou ali na perna esquerda, acaba ficando no Leandro Silva. De novo o Leandro. Aí o capitão do Bentão. Ele estoura lá pra frente do jeito que deu. Estava cedendo o arremesso lateral para a equipe do Noroeste. Caminhando aí para 33 minutos desse primeiro tempo. Quando você vê aí, ó, na sua imagem, o árbitro da partida, o Lucas Belotti. É mais uma oportunidade no arremesso lateral para o Norusca. É o Diego Maia. Os jogadores ficam se movimentando. Tentativa é com o Rodolfo, ele sobe de cabeça, procurou a bola, agora encontrou. Toque de calcanhar, fica na marcação, recupera por ali o Bentão. Vem buscar o jogo o Cristiano. Diego Maia recupera. De novo Diego Maia. Rodolfo fez o giro, toque de calcanhar, bonito pro Blade. Ele se manda pelo lado esquerdo, foi pro chão, pediu a falta. Juizão não dá nada, agora o Leandro Silva caiu. E o Lucas Belotti apito. Jogo empatado até aqui. Bruno, agora você imaginava isso, né? Quando a gente fazia o pré-jogo, você imaginava que a gente ia ter um jogo tão dinâmico? Não esperava, Chico, sendo muito sincero. Tava esperando, assim como o Rodrigo, o Noroeste um pouquinho mais armado lá atrás para sair no contra-ataque. E a atitude do Noroeste de marcar lá em cima, de ser agressivo, tornou o jogo mais aberto. Então o São Bento teve que se expor mais porque tomou um gol cedo. O Noroeste se acomodou, tomou o gol, já teve que se abrir de novo. Então o jogo foi ficando mais emocionante. E aí, só para registrar aqui, Ferroviário e Juventus segue 0-0, o jogo já está no intervalo. E já começaram os outros jogos, que daqui a pouco a gente vai fazer o react. Está 0-0 nos outros dois jogos. Vem o Luiz Thiago, tentou ali para o Carlão foi para o chão, pediu a falta, tem a sobra. O torcedor do Noroeste reclamava por aí. O cartão amarelo vai ser. Vamos ver. Olha aí, o Luiz Thiago acionou por ali o Carlão. Ele foi segurado. Acabou sendo derrubado pelo Everton Senna. E o Lucas Belotti estava em cima do... Os jogadores do São Bento estão ali reclamando, estão falando que não aconteceu nada. A gente vai ver por outro ângulo.
Foi alguma. Foi fora da área, não começou foi, não? Fora. Foi fora da área e caiu dentro. É. É isso, foi fora da área, né? Por isso que. Mas aí a dúvida que fica é: se foi fora da área, ele não tem que expulsar o Everton Senna ou ele não vai considerar que era uma chance clara? Não, a gente tem que ver, né? Ó. A gente tem que. Tem VAR, né? Muito bem lembrado né? Nessa fase, né? Tanto que o Luiz Thiago ali. Já faz, já pediu. É. Não era um gesto de eu te amo, né? VAR. Mas assim, já... falando um pouquinho do jogo, aí tá um jogo imprevisível, né? É um jogo que a gente tava falando, pô, cada um vai esperar um pouquinho, o São Bento vai atacar, mas o. Por fim, a gente não sabe nem quem que vai ganhar nessa altura do jogo agora, com 35. E ele tá chamando o VAR ali, tá, né? Tá olhando, tá... Tá ouvindo, pelo menos, tá né? Tá ouvindo, é. Se vai... Se foi pênalti, será ou o quê? É, assim, a falta começou fora. É. Se ele der falta, eu... Na minha interpretação, ele tem que expulsar porque o Carlão ia parar dentro do gol. Ele deu pênalti. Deu pênalti, que a falta terminou dentro. Então ele mantém o amarelo nesse caso e aí dá o pênalti. Então começou fora, terminou dentro. Então pênalti marcado a favor... Da equipe do Noroeste. Que jogo maluco. Que jogo Oi, maluco. Mas é bom assim, né? É bom assim. Bom demais. Então é pênalti para o Norusca. Carlão foi derrubado. O Lucas Belotti conversou com o VAR, com o José Cláudio Rocha Filho. E eles interpretaram a marcação do pênalti. É pênalti para o Norusca. É oportunidade, olha aí, enquanto a gente vê aí o Bruno Gross. É, tá vendo o momento em que ele finaliza o puxão, né? Ele termina de puxar a camisa pra baixo. E aí ele tá dentro da grande área. Por isso o pênalti é marcado, oportunidade pra equipe do Noroeste passar à frente novamente. No início da partida, o Luiz Thiago fez 1-0. O São Bento empatou com o Cristiano e ó... Quem vem pro pênalti é ele, Luiz Thiago. É o camisa número 11, já fez o dele no início do jogo. Em busca do segundo agora ele, contra o goleiro Thiago Coelho. Mais de 18 mil aparelhos simultâneos ligados conosco. 37 minutos no primeiro tempo, Luiz Thiago contra Thiago Coelho. É o Noroeste que pode passar à frente novamente. No estádio municipal Walter Ribeiro em Sorocaba. Só esperando ser autorizado pelo árbitro Lucas Belotti. Luiz Thiago contra Thiago Coelho. O torcedor do Noroeste se segura na frente da tela do camisa 21. O torcedor do São Bento também. Segura por ali o Lucas Belotti. Agora sim vai autorizar. Luiz Thiago. Respira fundo. O camisa número 11. Partiu. Luiz Thiago. Batida. Tá lá dentro. O camisa número 11 converte mais um, você vê na repetição. O Thiago Coelho pulou pro canto esquerdo. O Luiz Thiago bateu no centro, rasteira no meio, saiu pro abraço. Abraça o Carlão, abraça o torcedor noroestino. A equipe de Bauru está na frente do placar novamente. 1 para o São Bento, 2 para o Noroeste, Rodrigo. É, o Noroeste realmente está aprontando aí em Sorocaba. E eu acho que está jogando melhor que o São Bento. O Noroeste, quando ele estava atrás do placar, é um time. E aí, quando ele faz o gol, ele meio que recua. E aí, o São Bento cresce
na partida, mas vai lá, vai. E vem o São Bento de novo com o Diego Matias, a batida na perna direita não é a boa dele, vai pela linha de fundo. Prossiga, Rodrigo. Mas o Noroeste, quando tem a bola, quando eu preciso fazer o gol, ele é mais time esquerdo, ele é mais time que o São Bento. Ele consegue chegar mais fácil ao gol do adversário. Como ali, chegou tocando na frente da defesa do São Bento. Então o Noroeste, ele está jogando melhor que o São Bento, mas quando ele tem um resultado a seu favor, ele abaixa um pouco a sua vontade de querer jogar mais e de procurar o segundo gol, enfim, procurar mais, fazer mais gol. Bruno Grossi, mais um de Luiz Thiago, no Urusca na frente de novo. 5 gols nos últimos 3 jogos para o Luiz Thiago. O cara mais decisivo desse momento da Série A2, decidiu a classificação do Noroeste e vai decidindo essa semifinal, essas quartas de final também, deu assistência no primeiro jogo, grande fase do camisa 11, e a batida foi no meio, mas foi quase no canto que o Thiago Coelho pulou, né? Então respirou aliviado ali o Luiz Thiago. Concordo com o Rodrigo que o Noroeste está executando melhor a sua proposta. O São Bento está mal no jogo, mas o Noroeste está executando melhor a proposta que ele veio para essa partida em Sorocaba. Bentão tentava escapar dali com o Lucas Batatinha, recupera o Noruska. Esse é o Diego Maia. Tem a marcação ali do Cristiano ainda, Diego. Deu a desacelerada, tentou a tabela com o Luiz Thiago. E agora eles não se conversaram por ali, né? O Diego não foi, a enfiada de bola acabou acontecendo. Pede desculpas por ali o camisa número 11 e a posse de bola é do Bentão. Chico, e obviamente aqui no chat só se fala da decisão da arbitragem. Tem uma galera dizendo que não foi pênalti, que foi falta, tem gente dizendo que não foi nada. A torcida do São Bento está dizendo que foi um assalto na própria casa. A torcida do Oeste está dizendo que foi pênalti mesmo. E o Lucas Baquião, direto de Guaxupé, Minas Gerais, está dizendo que foi falta também. Muito bem, muito bem. Então continue aí nos comentários com a sua torcida, com a sua crítica, curtindo esse jogo de volta das quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi aqui na tela do Camisa 21. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva, torcedor, sempre um jogo ao vivo gratuito e com imagens por rodada. Também não esquece aí de clicar no joinha. Isso ajuda muito a transmissão, ajuda muito a competição e ajuda muito o canal. 42 minutos já jogados. São Bento 1, Noroeste 2. Esse é o Robson Alemão. Aí o Everton Senna vai fazer o recomeço completo com o goleirão Thiago Coelho. Acabou gesticulando ali com o braço esquerdo e deu arremate lá para frente. Brigou de cabeça o Leandro Silva e não encontrou nada. Agora quem se encontra no gramado é o Carlão. Ele segura, dá o tapa pro Blade. Pode vir a batida. Encaixa e fica com ela o Thiago Coelho por ali. Noroeste fazendo um primeiro tempo incrível. De verdade, né? Acredito que nem o torcedor mais otimista do Noroeste imaginava essa postura no primeiro tempo. Evidentemente que o torcedor imagina, torce pelo resultado positivo, mas por essa postura, acredito que o torcedor não estava esperando não. Vai fazer um primeiro tempo de gala, né, Rodrigo? Não, é um time mais postado em campo, melhor postado, né, se for assim. É um time que sabe o que está fazendo. Como eu falei, vamos atrasar um pouco essa velocidade do São Bento, que ele marca em cima na saída da bola, mas se eles conseguem sair, eles já voltam todo o time atrás da linha da bola. Então, assim, é um time que sabe o que está fazendo e não é à toa que está fazendo os gols e está jogando melhor. Está conseguindo jogar, colocar a bola no chão. Está conseguindo agora, né? O que eu vejo, assim, o São Bento muito desorganizado na parte defensiva. É muito fácil, o Noroeste está chegando muito fácil ali, chutando contra o gol do São Bento. Caminhando aí para 44 minutos, é falta a favor do Noroeste. Tá próximo ali da bola o Balardinho, o zagueirão, camisa número 13. Está esperando ser autorizado pelo Lucas Belotti. Tem ali também o Rodolfo, né, na perna canhota. Tanta gente vai vendo aí,
jogo tá sendo... É um drone, né? Espero que sim. É um drone? Ou é um OVNI, hein? É um drone, né? Aí tem que parar a partida, né? Não pode continuar. Ou eles chegaram, hein, Rodrigo? Eles chegaram? Para com isso, pelo amor de Deus. Será que é um drone ou eles chegaram? Vamos ver. Caminhando aí para 45 minutos. É falta pro Noruska. Tem Ballardini e Rodolfo. Quem será que vem? É o Ballardini quem levanta na perna direita. Subiu por ali o Everton Senna e tirou. Sobra com o Lucas Sampaio. Ele dá um estourão lá pra frente, tentando o Gleicinho. Sobe ali de cabeça o Rodolfo. Tranquiliza. É o PH. Faz a inversão de jogada. Tentativa era com o Diego Maia. Briga por ali o Leandro Silva. Encontra o Cristiano. Ele tenta o giro. Consegue fazer o corte o Ballardini. O torcedor gosta. Chico. Diga. Só registrar o superchat aqui do senhor Games, que pediu um salve pro Rodrigo de Bauru, que é corintiano roxo. Muito bem, então um salve aí para todo mundo. Mande seu superchat, seu comentário, participe com a gente na hashtag A2 no Camisa. É um prazer ter você conosco, torcedor. A Série A2 do Campeonato Paulista é no Camisa 21. Camisa 21, a casa do Paulistão Série A2 Ciclone. Te viu aí, ó, 4 minutos de acréscimo, vamos até 49. Bem aplicado, Rodrigo. Tá bem aplicado, acho que esse resultado está acontecendo que é o jogo, né? O Noroeste está bem na partida, como nós falamos, toca melhor a bola, está bem postado em campo. Então, o técnico Roberto Fonseca tem que dar uma arrumada nesse time para o segundo tempo. Vai ter que conversar bastante. Olha aí, o Cristiano levou para a linha de fundo, deu cruzamento, se esticou o Reinaldo, sobra com o Diego Matias, vai pela linha de fundo. Se lamenta muito o camisa número 10. Sabe que a oportunidade era agora. E olha como chegou, do jeito que ele gosta, hein? Na perna boa, na perna esquerda. Fez gol assim de fora da área. Já fez gol assim de fora. Ele levou as mãos à cabeça porque ele sabe que era esse o momento. Porque chegou do jeito que ele gosta, do jeito que ele sabe, do jeito que ele se sente à vontade. E também, Rodrigo, né? Pro jogador, né? Fazer um gol no final do primeiro tempo. E também, né, pro São Bento, principalmente, empatado, já dá uma tranquilizada melhor. Muito bom, é isso mesmo. Perdeu a oportunidade agora de descer pro vestiário com um empate, né? Em 2-2 e perdeu essa oportunidade de ter um pouco mais de tranquilidade no vestiário do Fonseca, né? Conseguir conversar com seus jogadores e arrumar um pouco esse time na parte defensiva. Porque tá muito fácil o Noroeste chegando ali no gol do Thiago. Olha aí, o São Bento com o Leandro Silva. A abertura com o Cristiano, enfiada de bola pro Leandro Silva. Ele tenta o cruzamento, aparece em cima do lance o Ballardini. Último toque foi do jogador do Noroeste. Então é escanteio pro São Bento. Vamos até 49. 47 e uns quebrados já jogados. Se encaminha por ali o Gleicinho. Um grande jogo de quartas de final do Paulistão Série A2 Sicredi. Você curte aqui na tela do Camisa 21. Gleicinho, camisa número 11, é quem vem. Olhares atentos do Reinaldo, bola alçada, sobe de cabeça e tira de lá o zagueiro Maicon. Lucas Sampaio brigou para cima do PH. Até o centroavante Carlão voltou para marcar. Voltou para marcar. Só fez ali a proteção. Diz que o último toque foi do São Bento. E o tiro de meta é pro goleiro Reinaldo, né? E aí o Reinaldo, você acha que ele tá com pressa? Tá com pressa, Bruno Gomes? Não está. Tomou a amarela. Agora ele vai ficar com pressa. Agora ele vai ter pressa, agora né? Agora ele vai ter. Agora ele vai ter. Ô, Chico. Diga. Franco abre o placar para a Portuguesa Santista lá em Piracicaba. 1-0 para a Briosa, que já tinha ganhado o primeiro jogo por 3-2. A vantagem vai ficando boa. E agradecer aí mais superchat do Thiago Cruz, que mandou 1,90. Chegou um monte agora, peraí. O Roberval Rodrigues mandou, ó. Vou passando aqui um por um. Roberval Rodrigues, muito obrigado. O Lucas Jacob mandou também. Então é a galera segue participando, aí, a galera é participando. Olha aí o Gleicinho. Pode ser agora o último instante, cruzamento do Diego Matias. Em dois tempos, fica com ela o Reinaldo. Encaixa por ali. Acabou. E não temos tempo para mais nada nesse primeiro tempo. Apita o árbitro. Um para o São Bento.
2 para o Noroeste. Olha aí, aos 4 minutos do início da partida, o Luiz Thiago abriu o placar. Depois acontece o empate com o Cristiano. E aí o Luiz Thiago, novamente na cobrança de pênalti, coloca o Norusca à frente do marcador. Olha aí, quartas de final é isso, né? Jogo grande é isso, jogo de volta é dessa maneira. O Paulistão Série A2 Sicredi proporciona desdobramentos, surpresas, que é por isso que eu falo. Você tem que estar ligado no Camisa 21 para não perder nenhum detalhe. O jogo já começou diferente, né? O jogo já começou diferente, né? E principalmente com o Luiz Thiago diferente. Ele fez 2, mas poderia ter feito 3 também, né? Porque só não fez na primeira jogada dele, né? Que a gente já estava vendo aí na repetição. Porque o Thiago Coelho foi um gigante e conseguiu espalmar pela linha de fundo. Porém, eu já estou falando demais. Vamos entender de quem sabe, de Bruno Grossi, de Rodrigo Grossi. Quero entender de você. O que aconteceu nesse primeiro tempo, hein? O que aconteceu, Chico, foi um Noroeste mais ousado, mais corajoso, mordendo mais na marcação, muito mais pronto para marcar alto, para marcar pressão, incomodando o São Bento justamente naquela que é a principal característica do São Bento. São Bento, que é o time da técnica, da cadência, da troca de passes, foi tirado desse lugar de conforto, desse lugar de qualidade técnica que a gente viu no gol, inclusive, quando o Diego teve tempo para parar, pensar, levantar a cabeça e lançar. O Noroeste quase não deu esse espaço pro São Bento. Foi só nesse momento, só nesse lance que saiu o gol do Cristiano. No resto do tempo, o Noroeste foi o time que mais mordeu, que mais agrediu, que mais atacou e merece ir pro intervalo com essa vantagem de 2-1. Muito bem, Rodrigo, o que você achou desse primeiro tempo, hein? Eu achei o time do Noroeste mais organizado em campo. Eu acho que com mais vontade de buscar o resultado, né? E aí você tem um time que é o São Bento, aí nós estamos vendo aí uma jogada numa saída de bola, então muitos erros na parte defensiva, não na saída, só na saída com a bola, mas também na parte que a hora que o Noroeste está vindo no ataque, né? Então eu acho que o Roberto Fonseca tem que ajustar mais essa defesa do São Bento, para que possa buscar aí o gol de empate e também a classificação, né? Muito bem, olha, até queria já convidar aí você que está ligado aqui conosco no Camisa 21, que a gente tem aí uma enquete. Temos uma enquete aqui no nosso chat para você, né, votar em quem você acha que foi o melhor jogador desse primeiro tempo, né? Quem é que comeu a bola nesses primeiros 45 minutos? Então, ó, não querendo induzir a audiência, tá? Você okay. Aí, torcedor, pode votar em quem você Sim, quiser. Senhor. Mas eu quero saber a opinião dos nossos comentaristas. Pra você, Bruno Grossi. Já até votei, Luiz Thiago. Luiz Thiago. E pra você, Rodrigo? Luiz Thiago também. 2 gols na partida, não tem como não ser o cara. E jogando bem, né? Jogando bem, dando trabalho, viu? Muito bem, se você aí é uma pessoa que tem a sua própria opinião e ela é diferente da de Rodrigo e Bruno Grossi, vote aqui no nosso chat, deixe aí o seu voto, né, a sua participação, que é sempre muito importante. Falando em participação... Posso só dar 3 superchats que pode, chegaram? Pode, Álvaro ser. Quaresma mandou R$2,00, obrigado, Álvaro. Quem mais aqui? O Conrado Camargo, R$2,00, falando que tá lá em Jabuticabal. E o Luiz Gonzaga Rodrigues mandou R$1,30, valeu pela galera. Agora fala, chama o nosso convidado. Muito bem, então olha, vamos aqui dar alguns serviços, né, inclusive. Porque a gente tem um convidado especialíssimo. Vou chamar ele daqui um minuto, que eu preciso falar de Centauro. Preciso falar de Centauro, evidentemente, né? Então olha, coloca aí o QR Code na tela. Por favor, coloca o QR Code na tela, porque você sabe que a Centauro, ela tem uma lista de produtos totalmente pensada para você, tá bom? É só você apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aí na sua tela para você ter uma lista de produtos exclusivos. E você pode utilizar tanto o cupom do São Bento como do Noroeste para ter descontos especialíssimos. E o melhor de tudo, viu, gente? Você utilizando esses cupons, você vai ficar bem trajado, vai ficar bonitão para dar o seu rolê,
praticar esporte, mas ainda por cima vai ajudar o seu clube do coração, porque parte da venda, né, do valor, é revertido para o time que você torce. Se não torce nem para São Bento, nem para Noroeste, o cupom do seu time do coração aqui, que joga o Paulistão Série A2 Sicredi, está no link da descrição. Tá certo, turma? Tamo junto, então. É a Centauro no Camisa 21. É o Paulistão Série A2 Sicredi sendo impulsionado por Centauro. Agora sim, hein? Agora sim nós temos um convidado. Convidado que belíssimo, olha só. E olha só como ele é... Como ele é bonitinho. Carter Batista, seja muito bem-vindo, Carter. É um prazer ter você aqui no Camisa 21. Prazer todo meu, Chico, Rodrigo, Bruno. Estava acompanhando vocês aqui na transmissão. Estava vendo o show do Norusca aí. Vou falar que, apesar de estar com a camisa azul aqui, estou com um belíssimo manto aqui do Atlético Brasoliense, né? Aí, time da Supercopa Desimpedidos, né? Exato. Eu tenho um carinho pelo Norusca porque, cara, quando eu competia no judô, eu cheguei a competir nos jogos regionais aí por Bauru, né? Então, é uma cidade maravilhosa. Espero que o Norusca consiga garantir aí essa classificação. Mas a gente, pelo primeiro tempo, viu que não tá fácil, né? Então, eu quero entender de você, Carter. Você, observando aí a partida, primeiro tempo foi totalmente do Noroeste mesmo? O resultado diz, né, e condiz com o que a gente observou nesses primeiros 45 minutos? Me pareceu o Noroeste mais acertado em campo. Eu estava concordando muito com o que o Rodrigo e o Bruno estavam falando na transmissão ali, né? A parte defensiva estava muito encaixada. Eles deram uma bobeira ali e acabaram sofrendo o gol de empate. Depois que fizeram o 2-1, teve outra chance ali, o jogador do São Bento também, para empatar outra vez, né? Seria até um castigo, né? Relembrando mais uma vez aí a Supercopa, seria o famoso castiguinho no final. Mas o Noroeste conseguiu demonstrar muita personalidade, né? Eu achava que o jogo seria até mais complicado pelo retrospecto aí. O 1-1, semana passada, lá em Bauru, às vezes pesa, né, no fator psicológico, o jogador vai decidir fora de casa, mas o Noroeste se portou como quem estivesse jogando em casa, assim, não sentiu a pressão e tem tudo para voltar aí e garantir essa classificação. Ô, Carter, você que é o homem do futebol raiz, né? Você gosta de falar disso, do futebol, do estádio de chão de concreto e tudo mais. Qual que é o valor da Série A2 para essa cultura do futebol raiz? Cara, isso aí é uma coisa que realmente me pega, né? Eu realmente admiro, e eu admiro muito o torcedor do time raiz, né? O cara que tá indo no estádio hoje lá para acompanhar o Noroeste, para acompanhar o São Bento. Eu acho que o verdadeiro futebol, né, as verdadeiras camadas do futebol são essas camadas mais profundas aí, que a gente só encontra na Série A2, né, na Série A3, de repente, na Copa Paulista, né, que tomara que o Camisa 21 traga todos esses campeonatos para serem transmitidos aqui pela voz do Ex aí, a gente ouvir os gols do Chico, vai ser muito emocionante. E como eu falei, é o verdadeiro futebol, assim, o futebol, é bonito o futebol que a gente vê na vitrine, né, das grandes ligas, dos grandes astros, mas se você for pensar bem, a base do futebol, ela é muito mais larga, ela vai até a várzea, ela vai até o campeonato amador, e passa por essas divisões aí, por clubes que têm tradição, né, clubes que têm história, e que às vezes passam por momentos de dificuldade, porque nem todos os clubes têm a sorte de terem dirigentes assim, que conseguem fazer gestões à altura da história dos clubes. Então, quando a gente vê uns clubes se reerguendo, é muito bom. O São Bento estava outro dia jogando Série A, né? Eu lembro de ter ido no último jogo que eu fui no Pacaembu, foi o São Paulo e São Bento. Então, o lugar desses times é na elite. Espero que voltem todos. Vai ter que aumentar lá na elite. A hora que o Carter entrou ali, rapaz, achei que era o Verón, rapaz. Pô, taça da Libertadores do lado. É verdade, falei, é verdade. Entrou, tá aqui com a gente? Pois é. Que honra, o Cavanhaque, tudo bem, né? Carter? Carter, e aí, tudo Rodrigo, bem? Como é que tá? Prazer falar com você. Não é Verón, não é o Verón, é o Carter mesmo. Então, fiquei até na dúvida agora que o Rodrigo colocou. Você não é o Verón mesmo, é o Carter não, batido. Não sou eu. Não sou. Toda vez que eu corto o cabelo, tem essa confusão. Você sabe que joguei a primeira Copa Desimpedidos lá, 2017, 2018, e na época o Bolívia estava aqui, ele falava que era
me chamava de o Verón obeso na transmissão. E a galera passou a me chamar disso um tempão, cara. Então não é de hoje, né? Ô, Carter, e você que tá aí torcendo pro Noroeste, o Carlão, você acha que o Carlão tem 31 anos já, mas você acha que ele tem bola para jogar na Série A1? Por exemplo, se o Noroeste não sobe, o Carlão merece uma chance na Série A1? Cara, assim, eu acompanho futebol há muito tempo. Eu já vi muito clube, né, que pega um elenco, que se une ali, que leva o clube para a elite. Aí chega na hora do bem bom lá, manda os caras embora, contrata um medalhão e cai de novo, né? Mas e sabe, eu sou muito Sabe um negócio, o Carter, até para atrapalhar, eu não sei se a minha informação está equivocada na minha caixinha, mas o Finazzi, quando ele foi... Ele não era do Noroeste. O Finazzi jogava... O Finazzi não... O Finazzi jogou em muitos clubes. Mas o Finazzi, quando foi contratado pelo Corinthians, não veio do Noroeste? Ele foi artilheiro de um paulistão pelo América de São José do Rio Preto. Então, mas ele não veio do Noroeste para o Corinthians? Eu estou equivocado? Ele veio da Ponte para o Corinthians. Da Ponte para o Corinthians. Mas em 2005, que foi o ano que ele fez um monte de gol, ele jogou no América, no Paulista de Jundiaí e no Atlético Paranaense. Muito bem, então eu estou completamente equivocado. Só atrapalhei o seu raciocínio, Carter. Não, mas tem jogadores aí nas duas equipes aí que tem condições de jogar uma Série A. Tá vendo? Tem Série A ou Série B, tem condições de estar jogando. E hoje não tem muito jogador, não, viu? Vou falar bem a verdade para vocês, não tem? Você pode procurar aí, não tem muito. Pô, eu vejo muito o Luiz Gustavo ali, né? Que para mim foi um dos destaques, né? Não só pelos dois gols, mas assim, jogando pelas beiradas, me fala aí um jogador hoje que, pô, da Série B, que na hora que você fala, meu, tem dois, três, quatro que joga assim. Então ele tem uma característica boa ali. É lógico que você colocando ele jogando no Noroeste, mas aí você coloca outras peças junto, jogadores de qualidade também. Potencializa. Exatamente. Né? Mas fala aí, Carter, o que você pensa? Eu acho que os clubes deveriam pensar, talvez, mais nesses elencos que fazem campanhas honrosas, classifica, depois chega na alta divisão, troca todo mundo, vem com um time todo novo. E às vezes não dá tempo realmente para você construir um trabalho igual o que foi o trabalho anterior do acesso, né? Então eu acho que esses jogadores tem sim condições de permanecer, tem que pelo menos uma espinha dorsal ser mantida ali. O Luiz Gustavo, que o Rodrigo citou, além dos gols que ele fez, ele deu um tapa ali, né, ele levou a bola pro meio ali, chutou a bola alta, o goleiro pulou, mas não ia achar não, ia ser um golaço. Então é um jogador que a gente vê que tem qualidade, né? E eu acho que estava vendo aqui o elenco aqui do Noroeste, é maravilhoso o nome dos caras, né? Tem o Blade aí, imagina o Blade jogando com o Vampeta, que era o vampiro do capeta, não ia dar muito certo, né? Olha aqui, o pessoal do... Ó, tá vendo como é legal fazer a transmissão aqui na internet? Porque o pessoal do chat comenta e comenta mesmo e vai falando. Não foi o Finazzi, então fazer o Chico, foi o Otacílio Neto. Otacílio Neto saiu do Noroeste pro Corinthians. É isso aí, então foi o Otacílio Neto. Você sabe que o Otacílio Neto, o Tociro Neto, né? Nosso grande amigo. Uma vez ligaram pra ele e começaram a querer entrevistar ele achando que era o Otacílio Neto. É mesmo? É verdade. Acharam que a pessoa fala assim, você tem contato do Tociro Neto? Ah, tenho aqui ó, o contato do Tociro Neto. Nossa. E aí não era o Otacílio, era o Tociro. Era o Tociro. Bom, ô Carter, pra entender aí, ó, enquanto os jogadores já estão voltando aí pra esse segundo tempo, você acha que o jogo vai terminar quanto? Vou te colocar aí nessa roubada mesmo. Difícil. Eu acho que agora... A gente vai pros pênaltis? Então, seria muito interessante aqui para nossa transmissão que fosse pros pênaltis, né? Aquele alerta de pênalti, coloca aquele sapinho lá que dá sempre o, né? Tenho a honra de informá-los. E eu acho que o São Bento vem para deixar tudo aí e possivelmente consiga buscar o empate. Mas, como eu falei, minha torcida vai ser pro Norusca. Muito bem. Carter, onde o pessoal te encontra? Né? Quem não te conhece não tá pagando a internet, mas enfim, onde o pessoal não te encontra? Não é na Argentina, não. Não é na Argentina. Mas onde o pessoal te encontra, Carter? Quais são os seus arrobas? Onde você está? Cara, arroba Esse Dia Foi Louco aqui no YouTube e nas outras redes também. Esse Dia Foi Louco é muito fácil. Estaremos sempre lá. Muito bem. Carter Batista. Valeu, Carter. Tamo junto, hein? Porque os jogadores estão voltando aí pro segundo tempo. Daqui a pouco. Você volta no fim do jogo no React com a gente? Sem dúvida. Ah, então ele estará aqui daqui a pouco, né? Acabando aí esse segundo tempo. Então, o Carter participa aqui conosco no Camisa 21. Um grande parceiro aqui da casa. Sabe muito de bola. Carter Batista é o Carter aqui conosco no jogo de volta das quartas de final. Vamos então aí cortar aí pro gramado do Estádio Municipal Walter Ribeiro, né? Para você que está chegando aqui agora
na nossa transmissão, né? Primeiro tempo que terminou 1 para o São Bento, 2 para o Noroeste na partida de ida. Empate em Bauru em 1-1. Por enquanto, o Noroeste vai se classificando para a semifinal, né? E também é importante avisar que você aqui no Camisa 21 vai saber todos os confrontos, né? As equipes que vão se enfrentar na semifinal. Acabando aqui o jogo entre São Bento e Noroeste, você fica ligado com a gente, porque a gente vai acompanhar as outras duas partidas que ainda estarão em andamento, para aí a gente explicar para vocês como é que fica este chaveamento. É ou não é, Bruno Grossi? É sim, senhor, Chico. E só para repassar aqui, Ferroviária e Juventus começou às 7 da noite, segue 0-0, resultado que vai levando a decisão para os pênaltis. E nesses dois jogos que a gente vai acompanhar a reta final dessas partidas aqui, reagindo em tempo real com imagens, 15 Piracicaba vai perdendo 1-0 para a Portuguesa Santista, que já ganhou o jogo de ida por 3-2. São José e Velo Clube empatam por 0-0. Esse resultado classifica o Velo Clube, que ganhou a ida por 2-1. E só passando aqui por mais superchat que não para de chegar, o Vitor Ferreira Ramos mandou R$5, pediu um abraço do Chico lá para ele em Bauru, para o Mauro Ferreira Ramos. Manda um abraço aí pro Mauro, Chico. Pô, um abraço então pro Mauro, hein? Tamo junto. Valeu, Mauro. E valeu todo mundo que nos acompanha aqui no Camisa 21. Olha aí, ó. Então os jogadores já estão de volta aí no gramado, já posicionados, esperando o apito de Lucas Belotti, sem alterações, então, as duas equipes, né? Pelo que a gente observa. Então o time de Moisés Egert e o time de Roberto Fonseca voltam da mesma maneira que terminaram o primeiro tempo. Então apita o árbitro. Bola rolando para os últimos 45 minutos desse jogo de volta das quartas de final. Por enquanto, 1 para o São Bento, 2 para o Noroeste. O comando é do Norusca. Bola espetada lá para frente. A tentativa era com o Rodolfo. Estava fazendo corte por ali o Marcelo Souza. Saiu o Robson Alemão, Diego Matias, deixou para o Lucas Sampaio. Ele tenta se mandar pelo lado esquerdo, recupera o Carlão. Na bola, bonito, deixou com o Blade. Apareceu por ali o Luiz Thiago, ele tentou a jogada individual, recupera o Cristiano. Tenta se mandar o camisa número 7. A enfiada de bola é boa para o Lucas Batatinha. Ele vem conduzindo pelo lado direito, desacelerou. Tava pedindo desesperado o Diego Matias. Ainda o Batatinha, ele faz o levantamento. Sobe lá no alto o goleiro Reinaldo e fica com ela. Primeiros instantes, primeiras movimentações desse segundo tempo. Noroeste vai indo para semis por enquanto, Bruno Grossi. Vai indo para semis e, Chico, só terminar o nosso tour aqui pelo Superchat. O Felipe Casares e a Caroline Soriano, direto de Sorocaba, mandaram R$5. O Roberval Rodrigues mandou R$10,90. Ele tá lá em Bauru, ele é da Micosméticos, mandou R$10,90. Então, salve para vocês. E esse aqui, Chico, Matheus Cruz. Não sei se ele tá falando sério, mas ele falou: Chico, estou aqui nas Ilhas Faroe, na cidade de Mykines. Vamos subir Noroeste. Muito bem, olha aí. Então o cara tá curtindo, tá ali no lazer, Rodrigo, e curtindo o Paulistão Série 2, hein? É isso aí. E aqui, né? No Camisa 21. É isso aí, curtindo aqui com a gente. Obrigado demais para todo mundo que manda o superchat, que participa aqui conosco. Deixa aí também o seu comentário aqui no nosso chat, utiliza a hashtag A2 no Camisa em todas as plataformas para deixar sua torcida. O que você tá rindo aí? É que chegou mais um aqui, o Guilherme tá pedindo um salve pro cabeça de astronauta. O Rafa Sabino, maior corintiano de todos, vai Norusca. Muito bem, então um salve aí pro cabeça de astronauta, Rafa Sabino. Tem mais, ô Bruno Grossi? Tem mais. Deixa eu chegar nele aqui, já botei na tela, mas não enxergo. Vinícius tá vendo o camisa lá de Toluca, no México. Manda um abraço pro pai dele, João Zanin, noroestino roxo, em Bauru. Te amo, pai. Mandou 50 pesos mexicanos. Acho que é isso, né? Pesos mexicanos. Muito bem. Um abraço para todo mundo. Valeu demais. Valeu demais. Daqui a pouco mais uma rodada aí de superchat. Porque o São Bento se manda pelo lado esquerdo. Cruzamento do Lucas Sampaio. Sai de suco. O goleiro Reinaldo, a sobra com o Matheus Silva, tentou limpar para a perna esquerda, deixou com o Diego Matias, ele experimenta, bonito. Até voou por ali, saindo na foto, o goleiro Reinaldo. Mas talvez tenha que ser assim, né, Rodrigo? Se o São Bento vai tendo dificuldade de chegar com a bola dominada, num chute de fora da área, quem sabe ela pode entrar.
isso aí, tem que incomodar mais o Noroeste, né? Logo de começo, tem que correr atrás do resultado agora, né? Tem o resultado a seu favor e agora tem que saber jogar também, correndo atrás do placar, mas também tem que ficar, não pode ficar exposto ali atrás, que é o que eu falei, né? Espero que o Fonseca tenha arrumado ali o setor defensivo, que estava dando muito espaço para a equipe do Noroeste. É, alterações nós não tivemos, né? Mas talvez aquele chacoalhão no vestiário pode ter acontecido, né? Vamos ver, vamos esperar. Quase 4 minutos já jogados nesse segundo tempo. São Bento 1, Noroeste 2. Gols marcados todos no primeiro tempo. Noroeste abriu o placar com o Luiz Thiago. São Bento empatou com o Cristiano. E depois de pênalti, Luiz Thiago fez o segundo dele e o segundo do Norusca. Saiu o Rodolfo. Escapa pelo lado direito, deixa com o Luiz Thiago. Ele se atrapalha no domínio. O comando agora é de Gleicinho, jogador do São Bento. Ergueu a cabeça. Tentou o lançamento, fica na marcação. Rodolfo recupera o Carlão. Foi puxado por ali pelo Everton Senna. O Lucas Belotti não marca nada. Tem pressa por ali o Thiago Coelho. Saiu o Leandro Silva. Capitão do Bentão. Segurou por ali. De novo o Everton Senna. O Everton Senna, né, que no empate em 1-1 no jogo de ida, foi o autor do gol da equipe do São Bento. Do lado do Noroeste, o camisa número 9, Carlão. Carlão que não marcou, né, nessa partida de hoje, né? Os dois gols são do Luiz Thiago, mas vai sendo voluntarioso aí na marcação, nas apresentações do camisa número 9. Subiu de cabeça o Diego Maia. Esse é o Blade. Ele espirra lá pra frente, não encontra ninguém. Vem chamar o jogo ali o Thiago Coelho. Diga, Bruno Grossi. 50 pesos mexicanos equivalem a R$15,07 informa Sérgio Gandolfo aqui nos bastidores. Muito bem. E temos uma audiência aqui de peso. Alexandre Losetti, comentarista dos canais Globo, está acompanhando a transmissão. Mandou um abraço para todos. Grande Alexandre Losetti. Grande mesmo, né? Porque o pessoal vê na TV não vê. Tem 4 metros de altura. Um abraço pro Losetti e para todo mundo que nos acompanha aí. Cristiano tentava escapar. O Lucas Belotti marca a falta a favor do Noroeste, né? Acabou empurrando o jogador do Norusca. O Cristiano, CR7 de Sorocaba. Vamos caminhando para o 6º minuto desse segundo tempo. O Lucas Sampaio vai chegar por ali. O PH vai brigar com ele. Ficou pedindo o último toque do jogador do São Bento, o PH. Aí ele coloca as mãos na cabeça, fala algumas palavras não tão amigáveis ali com a arbitragem. E o comando é do Azulão Sorocabano. É o Leandro Silva. Esse é o Robson Alemão. Se apresentou para o jogo o Marcelo Souza. Abertura do lado esquerdo com o Lucas Sampaio. Tentou mais à frente o Gleicinho, recupera o Rodolfo. Ele brigou por ali. O Matheus Silva agora deixa o São Bento na melhora. Gleicinho, a enfiada de bola, não encontra ninguém. Fica tranquilo com ela o goleiro Reinaldo. Que a gente tava falando, né, Rodrigo? Ele não tá com pressa, né? O Lucas Belotti no primeiro tempo foi lá e deu o cartão amarelo pra ele. Mas se ficar brincando muito aí, pode dar alguma coisa. Vamos ver. Olha o São Bento com o Robson Alemão. Abertura do lado direito com o Diego Matias. Ele limpa pra perna, a canhota fica na marcação. Ainda Matias, tem o Matheus Silva. Ele tentou o tapa para o meio, não chega por ali do jeito que imaginava. Agora o Carlão foi para o chão, a falta é marcada em cima dele. Então, será que o goleiro Reinaldo Noroeste vai fazer isso mesmo agora? Agora toda bola é segurar o jogo, né? Vai vencendo a partida, vai se classificando, né, Rodrigo? Exatamente. Ah, mas isso é o que ele fez agora ali, né? Fazer aquela catimbinha ali, levando a bola, caminhando com ela dentro da área. Isso aí está na regra, né? Isso aí não tem problema, mas na hora dos escanteios, ele tem que tomar cuidado porque ele já está pendurado, né? Pois é, né? Se bobear aí pode atrapalhar a equipe. E é um desfalque importante caso aconteça, porque é um grande goleiro. É uma das peças-chave do técnico Moisés Zegert nessa campanha de Paulistão Série A2 Sicredi. Você vê aí no detalhe o camisa número 5 do Noroeste, o Jonatas Paulista, né? Outro grande cara nesse sistema de meio de campo do Moisés Zé. Olha aí o Carlão, brigou com o Rodolfo. Olha a enfiada de bola pro Carlão. Ele tentou driblar o Thiago Coelho. O Thiago consegue fazer a defesa.
A bandeira já estava erguida também por ali. O jogo já está paralisado, mas a gente vai ver a repetição. Porque olha aí, ó. Que bela tabela fez a equipe do Noroeste. O Carlão protegeu, deixou com o Rodolfo. Olha aí, tava impedido, Rodrigo? Tava impedido. E aí entra naquela conversa que a gente estava tendo antes do jogo, né? E sabe usar bem o corpo, né? E agora ele fez esse pivô ali por muito pouco, né? Não deixa o seu companheiro na cara do gol, com posição legal para fazer ali o terceiro gol. Mas também o goleiro do São Bento, né? O Thiago, mais uma vez, saiu bem do jogo, do gol, né? Chico, agora chegou um superchat aqui, um franco suíço. 5 francos suíços, que equivalem a R$27,56, tá? Um salve aí pro João Paulo e pra turma dele, o Fábio, o Pedro, o Carlos e o sogro dele, o Zé Mauro, todos eles lá de Bauru. Então, torcedores do Noroeste, né? Torcedores do Noroeste curtindo aqui conosco, torcedores do São Bento também, amantes do futebol paulista vidrados na tela do Camisa 21. Vai subir de cabeça o Leandro Silva, saiu o Lucas Sampaio, ele aciona por ali o Gleicinho. É rápido e habilidoso, acabou demorando demais, o PH apareceu e jogou pela linha lateral, arremesso é pro Bentão. Saiu o Lucas Sampaio, ele tenta por ali o Lucas Batatinha. O Maicon foi melhor que ele, fez o corte. Noroeste fechadinho lá atrás, ó, todos os jogadores no sistema defensivo, atrás da linha do meio de campo. Diego Matias, vem na jogada individual, tentou conduzir por ali. Ainda Diego Matias. Segurou demais, o Maicon recupera de novo, Carlão. Acabou perdendo tempo por ali, o Rodolfo. Perdeu o tempo e errou o passe. Diego Matias recupera. Aí o Batatinha. Tenta pelo meio, não chega no Diego Matias, o Maicon tira do jeito que dá. Ainda viva pelo alto, Matheus Silva brigou, recupera o Noroeste, Luiz Thiago na velocidade, tentou o Blade por ali, o Lucas Sampaio. Deixa o São Bento na melhor. Diego Matias, ele encontra o Batatinha, pode girar e bater, preferiu a abertura do lado direito com o Cristiano, limpou para a perna canhota, fica com ela o Reinaldo. E aí vai segurar o jogo mais um pouquinho. Tá certo o Reinaldo, vai se classificando. Aí um detalhe pra você, o Cristiano. O Rodrigo, o que tá faltando pro São Bento encaixar esse jogo? Aonde que o São Bento tá pecando? Tá precipitando demais, né? Tá chegando ali já de qualquer jeito, já chutando no gol. Eu acho que tem que trabalhar mais a bola, tentar fazer uma infiltração ali com o atacante ali, com o centroavante. E aí sim, e aí fazer essas triangulações para tentar buscar o gol aí já, né, no começo do segundo tempo. Para dar tranquilidade também, não só para o time, mas também para a torcida, que daqui a pouco também já vai começar a ficar também aí aos nervos dentro da partida também no estádio aí em Sorocaba. É isso aí, ó. Já passamos aí de 11 minutos desse segundo tempo, São Bento 1, Noroeste 2. E olha só, turma, tá valendo voucher da Centauro hoje, viu? Você que postar aí no seu Twitter com a hashtag A2 no camisa, uma foto sua criativa assistindo a partida de hoje, vai levar um voucher da Centauro de R$100 para gastar em produtos, viu? Então manda agora, nesse exato momento, lá no Twitter, você assistindo a partida de hoje no Camisa 21 de uma forma criativa, para levar o seu voucher de R$100 da Centauro para casa. Robson Alemão. Já é o Marcelo Souza. Tenta por ali o Diego Matias. Ele abre do lado esquerdo com o Lucas Sampaio. A enfiada de bola era pro Gleicinho. Fica na marcação do PH. Ele já arrebenta na perna direita. Tira do jeito que dava, né? Canhoto. Tirou na perna direita. É o que a gente estava observando. O Noroeste está inteirinho no campo de defesa. Com esse resultado vai se classificando, por isso que você vê. Indo desesperadamente para o ataque a equipe do Azulão Sorocabano. Olha onde veio buscar a bola o camisa número 10, o Diego Matias. Ele deixa com o Gleicinho. Esse aí é o Matheus Silva. Ele tenta mais à frente com o Cristiano, fez a parede. De novo Matheus Silva. A abertura do lado direito é com o Leandro Silva. Faz o cruzamento, tira de lá o Balardim. Ainda o Bentão, Leandro Silva, tentou a enfiada de bola mais à frente, pode vir cruzamento por baixo, agora aparece o Luizão e tira. Fechado lá atrás do Noroeste.
os zagueiros do Norusca trabalhando. Leandro Silva deixa ali atrás com o Everton Senna, esse é Marcelo Souza. Lucas Sampaio pediu o jogo, trabalhando pelo meio, lateral esquerdo. Robson Alemão, de novo Lucas Sampaio, vem o Marcelo Souza. Se o Noroeste está inteiro lá atrás, é o São Bento à frente da linha do meio de campo. São Bento inteiro no ataque, até a zagueirada se mandou. Matheus Silva para Diego Matias, pode experimentar. Será que vai daí? Ele experimenta, mas o chute sai torto. Jonatas Paulista tranquiliza, já acionando o Rodolfo. Olha o PH passando igual um foguete. Se manda PH pelo lado direito. Ainda PH na jogada individual. Esticou demais, o Thiago Coelho fica com ela. O Noroeste vai tentar um contra-ataque agora, né, Rodrigo? Tentar aí. Agora o PH foi muito bem, né? Pena que a bola ali no finalzinho ali acabou escapando dele. Mas para você ver como que é fácil, né? O time do Noroeste pega a bola no meio de campo e consegue, com um jogador só, chegar dentro da área do São Bento. Então, dá para ver que não mudou muito ali a conversa dentro do vestiário. Não resolveu muito, pelo menos na parte defensiva, né? Olha o Blade. Tenta ali pelo meio ganhar do Leandro Silva. O Leandro tá falando que o último toque foi do Blade. O Lucas Belotti vai na dele. Vamos chegando aí já em 15 minutos já jogados nesse segundo tempo. Noroeste vai se classificando com esse resultado. Tem muito jogo ainda. Rodolfo vem conduzindo. Olha o Luiz Thiago aperto do lado esquerdo. Preferiu o Calão. Olha o Calão, a batida não entra. Subiu demais. Foi acionado o Calão. Olha aí, ó. Ele é rápido demais, hein? Ele é rápido demais. Ganhou da corrida ali do Marcelo Souza. O Marcelo também paga geral ali, ó. Fica pistola o zagueiro do São Bento. E o Calão não costuma perder esse tipo de gol, hein, Bruno Grossi? Eu já achei que você estava preparado para gritar o gol, pois porque é. O Calão daí não costuma perder, mas mais uma vez mostra como o Noroeste chega rápido e chega fácil. É um jogo mais direto, mais objetivo, e vai conseguindo furar a defesa do São Bento com muita facilidade desde o início da partida. A transição do Noroeste até aqui é perfeita na hora de atacar. E ele fez a diagonal muito bem, né? Fez bem a diagonal, demais. Caiu na perna boa dele. Pena que pegou muito embaixo da bola. Eu acho que a opção dele foi infeliz, né? Ele deu aquele chutão e sim, tinha que ter tirado no contrapé do goleiro no outro canto. Né? Já passamos aí de 15 minutos. PH pelo lado direito, ele escapa. Passou pelo Gleicinho. Tentou mais à frente com o Rodolfo. Na hora do giro foi derrubado. O Lucas Belotti não marca a falta, porém o arremesso lateral é a favor do Noroeste. Vai caminhando ali para o arremesso PH. Agora o Lucas Belotti também chega por ali. Tem como opção ali o Rodolfo e o Jonatas Paulista. Vamos ver o que o PH vai fazer. Nenhuma nem outra. Deixou ali com o Carlão. Na hora do Carlão devolver para o Rodolfo, acabou não chegando ali. Lucas Sampaio. Robson Alemão. Esse é o Matheus Silva. Tem pressa a equipe do São Bento. Olha o Cristiano. Vai na jogada. Foi puxado. Foi puxado pelo Diego Maia. E aí é cartão amarelo. Vai ser amarelado o Diego Maia. Cartão bem aplicado, né, Grossi? Muito bem aplicado o cartão, Chico. Ele puxou o Cristiano desde o começo até o fim, porque percebeu que seria uma grande chance. O Batatinha já abria lá pela direita. Era um ataque bem promissor pro São Bento. Cartão bem aplicado. E um abraço aí pro Ricardo e pro filho dele, Antônio. Olha aí o Bentão. Diego Matias tentou o tapa por cima pro Gleicinho. O Reinaldo faz a defesa. Espetacular, Reinaldo. A bandeira já tá erguida também. Já tá erguida também. Mas agora ele vai ficar, né? Vai ficar um tempo ali o Reinaldo. Mas ó, a gente vai ver. Tudo bem que a posição era irregular, né? A bandeira já está erguida, mas vamos ver. Ó, depois do levanta. Olha o Gleicinho aqui, ó. Quando ele recebe o cruzamento. Tava ligado por ali o Reinaldo, hein? Bandeira já tá erguida. Porém, foi uma ótima oportunidade, né, para a equipe do São Bento. É o que a gente fala, né, tanto do lado do São Bento quanto do lado do Noroeste. São dois grandes goleiros, né? Não à toa as equipes chegam até essa fase mata-mata, né, Rodrigo? É, e essa bola agora foi nas costas aqui do PH, né? Porque o PH ele é lateral esquerdo, né? Ele tá improvisado aqui pelo lado direito. É improvisado em tudo. Tá. E aí ele tá tendo dificuldades aqui nessa cobertura do zagueiro. Olha aí o Bentão se mandando pelo lado direito. Esse é o Cristiano.
Tava pedindo ali pelo meio o Matheus Silva, tem o Diego Matias, o Cristiano segura. Ele sabe da importância dele pro São Bento. É um grande jogador o camisa número 7. Junto do Diego Matias são os dois caras dessa equipe do técnico Roberto Fonseca. O gol do São Bento foi do Cristiano no primeiro tempo. O torcedor no chat pede pro Cristiano aparecer mais, pro Diego Matias também. O torcedor do Noroeste não pede nada disso. Tá pedindo o gol do Carlão aqui. Vamos ver. Vamos caminhando, caminhando nesse segundo tempo, nesse jogo de volta das quartas de final do Paulistão Série A do Sicred. Esse é o Leandro Silva. Ginga para um lado, para o outro. Apareceu por ali o Diego Matias, mas tem a marcação do Blade. Esse é o Everton Senna. De novo o Leandro Silva. Luiz Thiago foi para a marcação. Acionado o Cristiano, tem um Ballardino no cangote dele. Diego Matias pelo meio, tentou a tabela. Acaba não chegando no Cristiano, recupera o Norusca. Já arrebenta lá pra frente o Ballardino, subiu de cabeça o Carlão. Recupera Robson, alemão. Agora coloca no chão o Rodolfo. Ele tenta se mandar, foi caindo, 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 caindo. E agora sim, caiu no chão. Falta marcada. E daqui a pouco já chegamos em 20 minutos desse segundo tempo. O tempo passa e por enquanto quem passa é o Norusca, Bruno Grossi. Passa o Norusca e também passam nesse momento Portuguesa Santista e Velo Clube os jogos no intervalo. Então a Portuguesa Santista segue vencendo 15 por 1 a 0. O Velo Clube São José, lá em São José dos Campos, segue 0 a 0. E em Araraquara, na Fonte Luminosa, Ferroviária e Juventus também continua 0 a 0. Na Neoquímica Arena, falando de A1, o Santos está ganhando do Red Bull Bragantino por 1 a 0, gol do Joaquim. Mas essa não é a notícia da noite. O nosso André, né, o nome mais forte do mercado, ele foi engolido pelo Baleião. É mesmo? O Baleião comeu a cabeça do André, né? Tem imagens aqui. É que ele é do tamanho de um plano. É, fácil, é fácil. Ele é do tamanho de um plano. Ele é muito pequenininho, é fácil pro Baleião. Muito bem, então olha, enquanto o Carlão tá sendo atendido por ali, vamos falar de Centauro, coloca o QR Code aí na tela. Torcedor pode se dar bem com a Centauro, o Paulistão Série A2 Sicred, aqui na tela do Camisa 21. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aí na tela. Utilize o cupom do São Bento e do Noroeste para ter descontos exclusivos. E o melhor de tudo, torcedor, na compra, parte do valor é revertido para o seu clube do coração. Então não perca essa oportunidade. A Centauro no Camisa 21. Tamo junto. Vamos nessa. Garanta produtos especialíssimos. Valeu, Centauro. É a Centauro com nós aqui no Camisa 21. Remesso lateral é pro Noroeste. Aí o Rodolfo desacelerou, fez o break. Perdeu a posse de bola ali pro Gleicinho. Ó o Diego Matias. Tentou o passe pro Cristiano. Fica na marcação do Jonatas Paulista. Olha aí, Gleicinho de maneira inteligente consegue se antecipar, recupera para o Bentão. Diego Matias erra o passe, o Carlão vem buscar. Olha o Luiz Thiago, dois gols dele na partida. O Rodolfo faz o giro, o Lucas Sampaio estava atento e recupera. Vai fazer o recomeço completo lá atrás, o jogo está paralisado. Está paralisado por ali. E olha como tem pressa o Thiago Coelho. Como tem pressa o goleiro do Azulão Sorocabana. Vai vir então a alteração, Bruno Grosso. Vem alteração. Alteração na equipe do São Bento. Quem é que entra e quem é que sai? Vamos lá. Saiu o Gleicinho, camisa 11. Para a entrada do camisa número 19. Iago, 19 entrando. Então sai o Gleicinho com a 11 para a entrada do Iago. Iago que entrou no lugar do Vitão no jogo da ida, né? Mais como centroavante, agora vai ter esse papel de ocupar o lado esquerdo, mas com uma característica de se aproximar mais do Batatinha, que tá isoladaço ainda. Esse jogo, tanto no jogo de ida do Vitão como agora o Batatinha, tendo muito trabalho para se virar no meio dos três zagueiros do Noroeste. Muito bem, então Gleicinho deixa o gramado, entra Iago na equipe do São Bento. Demorou para mexer ou era esse mesmo? Aí, ó, começa a ficar um pouco mais quente por ali. Não, clima. Demorou para mexer ou mexeu na hora certa o Roberto Fonseca? Rodrigo? Ah, eu acho que ele está vendo que algumas peças não estão funcionando mais. Está colocando um pouco mais de gás também, porque o time do Noroeste dá para ver que já está sentindo um pouco, né? Porque correu muito no primeiro tempo. Então ele está, né, o Fonseca está colocando mais gás aí para ver se pega e coloca mais volume na frente. Como falou mesmo o Bruno, né? O
O Lucas Batatinha tá muito isolado, né, cara? Quase a gente não... Né, o Chico não falou o nome dele. Já o Cristiano, ele tá vindo muito pelo meio, né? É um jogador que ele é rápido, então ele tem que fazer mais essas jogadas individuais, já que o seu marcador está pendurado com o cartão amarelo. Um pro São Bento, 2 pro Noroeste. Jogo de volta nas quartas de final do Paulistão, será do Sicred. Em Bauru, 1-1, um pro Noroeste, um pra equipe do São Bento. Agora em Sorocaba, é o Norusca que vai vencendo e caminhando para as semifinais. Aí o Robson Alemão. Encontra por ali o Iago, acabou de entrar. Uma modificação do lado do São Bento, nenhuma por enquanto do lado do Noroeste. Isso aí é o Lucas Sampaio. Fez o break, deixou ali com o Robson Alemão. De novo o Lucas Sampaio. Esse é o Iago. Marcação do Blade aperta em cima dele, sobrou a mão esquerda. O Lucas Belotti estava do lado. Apita por ali. Não vai ter cartão? Vai ter esse cartão. Não, é o cartão amarelo aplicado pro Iago. Acabou de entrar, já tá amarelado. Duas vezes pegou na bola e um cartão. Entrou bem, né? E entrou no lugar do Gleicinho amarelado, né? De novo, o técnico fica muito feliz quando isso acontece, né, Rodrigo? Ele tira o cara amarelado, o cara entra e já toma rápido esse. Exatamente. Ali uma bola tão... chega uma hora que o time do Noroeste tá todo... dentro da sua área também, né? As quatro linhas ali. Oito jogadores marcando, todo mundo volta, né? Nessa hora. Então tem que começar a cavar umas faltinhas também para ter uma falta, chutar no gol, cruzamento. Tenta por ali o Noroeste, tentava na realidade. Né? Tentava na realidade que o Blade acaba se atrapalhando. 25 minutos já desse segundo tempo. Remesso lateral é pro Bentão com o Lucas Sampaio. Faz o corte por ali o Balardinho. Esse é o Robson Alemão, Lucas Sampaio de novo. Esse é o Batatinha, vai inverter a jogada tentando o Cristiano. Domina com categoria, ele domina no peito o Diego Maia e fica com ela. Arrebentou o Reinaldo. Não chega no Luiz Thiago. Agora domina no peito o Cristiano, olha aí. Tentou o chapéu para cima do Blade, ainda Cristiano. Diego Matias, Cristiano de novo, gingou, bonito para Batatinha. Olha a tabela, Cristiano fez o domínio. Se girar é um perigo, ele não consegue o giro. Retoma o PH pelo Noroeste. Rodolfo segurou na perna canhota, ergueu a cabeça. Tentou o tapa ali pelo meio para o Luiz Thiago. Ele ia dar de primeira ali para o PH. Acabou não conseguindo fazer o que imaginava. Leandro Silva. Tem pressa o capitão do Azulão Sorocabano, Matheus Silva. Chama o jogo, gesticula. Deixa ali com o Robson Alemão. Abertura do lado direito. Fica na marcação do Carlão. O centroavante volta para marcar. Não fez o dele hoje, mas vai fazendo muito pela equipe, o camisa número 9. Jonatas Paulista. Girou o corpo e preferiu o recomeço completo com o Reinaldo. O goleirão ergueu a cabeça. Na hora de deixar com o PH, ele erra o lançamento. O PH falou, não tem problema, eu ajusto. Foi para cima ali do Iago e fez a recuperação. Não chega no Carlão. Chega no Rodolfo. Ele vem conduzindo pelo meio, tem o Blade. Ele prefere esticar ainda mais pro Luiz Thiago, que brigou ali duas vezes ainda no chão. Não deu sequência na jogada, mas afastou o perigo lá de trás. Arremesso rapidamente batido pelo Cristiano. Everton Senna. Tem o Leandro Silva. O jogo está paralisado por ali. Está caído no Thiago. O Lucas Belotti, né, que chegou por ali. O próprio árbitro da partida foi levantar o Luiz Thiago. E agora se tem alteração do lado do São Bento, o Moisés Zegert falou, não vou ficar para trás, não. É o homem que vai sair, é o Luiz Thiago que vai sair, Bruno Grossi? É o Luiz Thiago com a 11 que vai embora e entra o Lucas Douglas com a 25. Dois gols para o Luiz Thiago nesse confronto de hoje em Sorocaba. Entra aí o Lucas Douglas para ocupar ali o lado esquerdo do ataque do Noroeste. Foi o cara do primeiro tempo, né? O cara do jogo para o Noroeste também até aqui, porque os dois gols que vão dando a vitória para o Noroeste são dele. São do Luiz Thiago. Ele é substituído, então o Moisés Zegert faz sua primeira alteração, entrada aí do Lucas Douglas na equipe do Norusca.
Olha o Diego Matias. Deixou ali com o Iago. Esse é o Lucas Sampaio. O passe fica travado por ele. Mais uma, hein? Mais uma que o Carlão volta e recupera. Tentativa é com o Blade. Tem dois em cima dele. Segura bem ali. Segura bonito, Blade. Deixou com o Rodolfo. Tem muito recurso. É bom de bola, Blade. Na hora da escapada ali pela ponta direita do Rodolfo. Ele segurou demais. O Bentão retoma. Everton Senna. Tem o Leandro Silva. Esse é o Cristiano. Fez o giro. Olha como ele passa a perna esquerda por cima da bola. Tenta no driblar o adversário. São Bento aposta muito no talento do camisa número 7. E olha aí como ele vai pra guerra. Vai pra dentro. Batatinha. Pra Diego Matias. Foi calçado ali por trás. Caiu o Lucas Belotti. Apita a falta. Caminhando para 30 minutos desse segundo tempo. É falta para o São Bento. Dá para experimentar daí? Você experimentava daí, numas faltas, não experimentava não, Rodrigo? Daí ele ia bem. Daí você não ia bem, não? Eu ia bem, aquele que já chegava. Os 10 adoram jogar essa bola na área, né? Eu falava, 10, seguinte, sai, eu vou chutar. Mas esse, agora que o Cristiano fez, né, de vir buscar essa bola, eu acho que o Cristiano tem que jogar... tem que jogar perto da área, junto com o Lucas Batatinha, com o Iago aberto na esquerda. Eu acho que tem que se organizar mais. E aí o Thiago... Vamos ver aí rapidinho o levantamento do Diego Matias. Fica com ela, Renato. Prossiga, Rodrigo. Não, o Thiago Matias, ele que tem que fazer essa função, que foi o que o Cristiano fez, de buscar a bola, de trabalhar, de rodar. Então dá pra ver que já tá meio já no desespero, né? Já tá já de qualquer jeito. E aí com essas mexidas que o Fonseca faz ainda, a equipe começa mais a tipo, pô, vamos do jeito que dá, né? Então vamos ver se o São Bento consegue chegar aí ao empate. Agora quem caiu por ali foi o Lucas Douglas. Vai caminhar o árbitro da partida, o Lucas Belotti. Tá caindo ainda o Lucas Douglas por ali, ó. Já passamos de 30 minutos desse segundo tempo. Acabou sendo puxado ali também. Abraço forte do Matheus Silva. E aí, ó, duas alterações então. Mais para o técnico Roberto Fonseca. São Bento mexe mais duas vezes. Meu querido Bruno Grossi. Saindo o Robson Alemão, número 5, volante. O Diego Matias, número 10. Entraram o Ravanelli e o Djavan. Exatamente. Ravanelli com a 16, Djavan com a 18. Então mais duas alterações aí na equipe do Roberto Fonseca. Três mexidas já para a equipe do São Bento. Esse é o Marcelo Souza. Aparece por ali o Ravanelli. Ravanelli é aquele que jogou na ponte, é esse? Ele mesmo. É, quando cheguei na ponte ele tava lá. Lembro dele lá. É o Ravanelli. Acabou de entrar aí o camisa número 16. Luizão arrebenta. Tira lá de trás. Matheus Silva para Djavan. De novo Matheus Silva. A enfiada de bola para o Cristiano. Ele faz o giro. Tentou dar lá para o meio. A sobra do Batatinha. Fica com ela o Reinaldo. E aí os torcedores estão desesperados pedindo o toque de mão do Luizão, né? Quando ele fez ali um corte. Vamos ver. Olha aí, o giro do Cristiano, ele faz o cruzamento e aí o Luizão aparece ali. Vamos ver, Rodrigo, dessa área você entende, foi alguma coisa? Agora, dá pra ver que bate na mão dele, né? E aí quando tem um jogador ali atrás, ele ali, então, assim, difícil dar também esse pênalti, né? Porque também a mão dele tá meio que colado no corpo. E bateu no pé antes, né? Então não pode marcar. Mas aí a diferença, né? O Luiz Thiago no lance, que ele sabia que ele sofreu o pênalti, ele deu um jeito de continuar e fazer o gol. O time do São Bento parou pedindo pênalti em vez de tentar aproveitar a chance. Quando o Batatinha reagiu, já era tarde. Olha o Matheus Silva tentando no gás. Deixa ali pro Iago. Se apresenta o Djavan. Abertura do lado direito com o Leandro Silva. Corre contra o tempo a equipe do São Bento. O Noroeste fica fechadinho lá atrás, vai se classificando com esse resultado. Olha aí o Diego Maia. Foi calçado por ali. A Leandra Aires Cossetti, assistente
estava ligado no lance, agora se encaminha por ali o Lucas Belotti. Pegou, né, o Bruno Gross? Pegou. Pegou e doeu, pelo visto. E a família da Leandra está assistindo a gente aqui, eles mandaram um recadinho aqui no chat agora há pouco. Chico, lá em Araraquara, o jogo terminou 0-0. Penales entre Ferroviária e Juventus. Os jogadores já estão aqui na corrente, se preparando para a disputa de pênaltis. E o Rodrigo falou aquela hora da cobrança de falta, né? Eu já comemorei um gol do Rodrigo, hein? De falta daquela distância. Não vou falar em que moral, jogo. Que moral, Bruno. Mas agora, né? Deu para ver agora nesse lance, né? Eu tava falando do Cristiano. E o Cristiano, novamente, bico da área. E aí, recebendo essa bola de costa, onde que um jogador, né, um marcador é tudo que ele quer, né? Ele quer que um jogador rápido fique de costa para ele, porque ali ele sabe que não vai fazer nada, ele pressiona esse atacante. E já se o Cristiano está em cima da risca e vem em velocidade, faz esse facão, né, como a gente fala, aí sim leva muito perigo para quem está marcando. Então tá meio que estático ali, é tudo que a defesa do Noroeste está querendo, esse tipo de marcação. A gente viu aí também, né, o Jonatas Paulista estava sendo retirado ali de maca. Jogo volta no estádio municipal Walter Ribeiro em Sorocaba, São Bento 1, Noroeste 2. E agora vai toda jogada, né, vai ser motivo para provocação agora, para ficar segurando o jogo. Né? E o jogo naturalmente vai ficar muito mais nervoso, né? O São Bento jogando em casa com o apoio da torcida, precisando do resultado, e o Noroeste não vai ter pressa para nada, não vai ter pressa nenhuma. Todo momento vai ser algo difícil para se seguir. A gente já chega aí em 35 minutos. É o Bentão que tenta com o Ravanelli. Vem cruzamento, bola para a área, sobe de cabeça o Leandro Silva, fica com ela lá em cima. De novo o goleiro Reinaldo. E caiu sentido, Rodrigo. Ele vai fazer. Ele sabe fazer muito bem isso, né? Vamos ver se o juiz vai cair nessa catimba que ele tá pelo jeito. Oh, Rodrigo, eu vou falar. Eu não, o árbitro tinha, não tinha apitado assim que parou o lance. Aqui existe esse consenso de quando o goleiro cai, o jogo parou. Mas o Luizão foi lá e deu um tapa na mão, na bola, deu um tapa na bola. Se arriscou, hein? Se arriscou, Luizão. Mas o Chico falou uma verdade, que é o quê? O jogo vai ficar mais quente aí, né? E aí o juiz, ele, né, o Bruno, você que tá mais aí atento aos cartões, ele distribuiu bastante cartão aí, viu, nesse jogo, viu? Bastante cartão, e aí vai saindo, e agora vai sobrar pra comissão técnica. Saiu o Carlão, Chico, para entrar o Pedro Felipe, número 7, e vai ter mais uma troca. Não deu para ver ali, ó, o Carlão tá saindo, vai entrar o 23, que é o Emerson Miller. Já foi embora, tá embora. Agora o Miller vai segurar o... Eu tava... Pelo que eu tava vendo, o Carlão tava saindo, mas eles estavam gesticulando, os jogadores estavam gesticulando que... Ia trocar. Que não era o Carlão. Aí o Carlão falou que era ele, aí depois não era ele. Bom... E o outro que entrou, a gente não viu ainda. Mas, na verdade, a gente viu que entraria o 23 da Emerson Miller. Não, mas o Carlão tá no jogo, já voltou, então, já. O Carlão tá no jogo, a alteração não aconteceu. Não aconteceu. É, o Carlão segue. Vamos ver. Tá aí o Carlão. Mas aí tá um erro de arbitragem também, né? Porque ele saiu na maca, a bola não tinha nem rodado ainda, ele já voltou pra dentro do campo. Então tá meio confusa a arbitragem, né? Olha aí o Djavan. Ergueu a cabeça, inverteu o jogo. Você, torcedor, compartilha o link com todo mundo em instantes finais do jogo de volta nas quartas de final. Olha aí, o Moisés Egert está inconformado. Está inconformado, está discutindo com todo mundo. Torcedor, avisa geral daqui a pouco. Chegamos aos 40 minutos, olha o São Bento. Tentando com o Cristiano, tinha 3 em cima dele, a batida. Fica na marcação, se estica o Batatinha. O Djavan experimenta, olha o Cristiano, fez o giro. Ficou de novo nos zagueiros. É lá, e cá, o torcedor reclama. E a infração é marcada a favor da equipe do São Bento. O torcedor estava desesperado ali.
vai ser aquela infração, aquela falta para dois lances. Para quem vê aí, na bola. Então, para quem vê aí, ó, não é pênalti, apesar de ser da grande área, é aquela bola de dois toques, né, meu querido Bruno Grossi? A famosa bola presa. O Luizão, ele caiu no chão, sentou em cima da bola e pôs as duas mãos no chão. Não pode, ó. Repare aí, ó. Ele trava a bola, o antijogo, ele nem pôs as duas mãos no chão. Um braço ali, hein? Ele não pôs as duas mãos no chão, mas do jeito que ele fez, foi um antijogo pra travar a bola. E aí o juiz deu aí os dois lances. E o cartão pro Luizão, inclusive. Então agora é uma falta dentro da grande área, ela tem que ser batida em dois lances, né? Não pode ser um tiro direto, ela tem que ser batida em dois lances. Apesar de ser aí na grande área, isso não é uma cobrança de pênalti, tanto é que o pessoal vai ver a barreira ali. Foi por conta disso que o Bruno Grossi acabou de explicar, o que o Luizão fez foi um antijogo, né? Ele prende a bola por ali. E agora a gente vai ver as duas alterações mesmo. Então saiu o Jonathan Paulista e o Rodolfo para a entrada do Pedro Felipe e do Emerson Miller. Mexeu bem, ô, meu querido Bruno Grossi? Agora mexeu o São Bento, também vai mexer duas vezes. Espera aí, o quarto árbitro, que vai confundir aqui. Ele tenta dar um pouco mais de vigor, o Noroeste perdeu força, né? Então o Rodolfo estava já levando várias broncas aqui, porque não estava conseguindo fazer a recomposição. Então ele vai com o Pedro Felipe ali pelo lado direito para tentar fazer o corredor junto com o PH. E o Emerson entra pelo meio, que o Jonathan Paulista já tinha saído de maca, né? Então tem essa recomposição ali no meio do campo. Então olha aí, ó, na equipe do São Bento sai o Lucas Sampaio, o Everton Senna, lateral esquerdo. E o zagueiro para a entrada de quem, ô, meu querido Bruno Grossi? Chico. 22 e o 13. O 20, ó, a escalação do São Bento veio sem os números dos reservas aqui, né? Então tô esperando o anúncio. É o Matheus Destro. Matheus Destro, ok. Com a 22. E o Lucas Mendes com a 13. Lucas Mendes 13, isso. Muito bem. É falta. Dois toques a favor do São Bento. Oportunidade pro Bentão, pro Azulão Sorocabando. Torcedor do Noroeste desesperado. Partiu a batida na perna esquerda. Não entra. Teve o desvio. Ela vai pela linha de fundo. Você vê aí, ó, como experimenta. Acaba ficando na marcação. E vem bola pra área da equipe do Noroeste. Já passamos de 40. Bola alçada. Quem chega por ali é o Carlão. Afasta de qualquer maneira. O centroavante que trabalha como um zagueiro na partida de hoje. Noroeste vai se classificando. Tem pressa o São Bento. Djavan. O tapa por cima. Sobe pelo alto. Ainda viva. Tenta tirar de qualquer maneira o Noroeste. Jogador ali foi pro chão. É mais uma falta marcada a favor do São Bento. Caiu por ali o Iago. Camisa número 19. Olha, ó. Acabou sobrando ali a perna direita do Blade. Como cai o número 19, o Lucas Belotti estava do lado. E é ele. É bem claro agora que o Noroeste não quer mais atacar, né? Segurar esse resultado, tá chegando aí quase nos 90 minutos, então agora, meu filho, agora ele tá indo por tudo ou nada, né? Vamos defender e aí vai o São Bento aí que tem que fazer o gol. 42 minutos, São Bento 1, Noroeste 2, tentativa com o Marcelo Souza. Tem gol. E aí ele perde a oportunidade, tiro de meta para o goleiro Reinaldo. Tem gol aonde, Bruno Grossi? Tem gol em São José dos Campos, gol do Velo Clube, amplia a vantagem. Velo Clube vencendo 1-0 para cima do São José, assim como a Portuguesa Santista. Os dois venceram na ida, estão vencendo como visitantes na volta e garantindo a classificação. E assim como aqui, os times que decidiram fora, ou seja, as piores campanhas estão passando por enquanto. E lá em Araraquara, o Juventus acaba de perder um pênalti, mas está 2-1 ainda para o Juventus na disputa de pênaltis. Muito bem. São Bento 1, Noroeste 2. Olha o Cristiano pelo lado direito. Tentou tapa à frente, fica na marcação do Noroeste. Remesso lateral, se desespera o Cristiano. Esse é o Leandro Silva. De Leandro Silva para Matheus Silva. Camisa número 8 vem conduzindo pelo meio. Tem a marcação do Pedro Felipe, do Carlão. Noroeste fechadinho lá atrás.
Agora o Carlão vai tentar atacar por ali. Atacou e conseguiu a recuperação. Que jogo! Que jogo faz o Carlão! Olha o tapa de primeira pro Blade. Ele tenta com o Lucas Douglas. Aparece o Djavan. Esse aí é o Matheus Destro fazendo a recuperação. Djavan. Tem o Lucas Douglas em cima dele. Lucas Douglas ficou pedindo o último toque do São Bento. O Lucas Belotti vai na dele. Arremesso lateral é pro Noruska. Você, torcedor ligado conosco, compartilha o link. Instantes finais em Sorocaba, daqui a pouco os acréscimos. Abertura do lado esquerdo, tenta o Noroeste, tenta com o Lucas Douglas, ele brigou. Conseguiu ali o arremesso lateral, o Lucas Mendes. Não quer saber de brincadeira. A equipe de Bauru chuta pro mato, que é bola. É jogo de campeonato, né? Bola de campeonato, é falar. Errar o ditado, água mole, enfim. Tá tudo bem. Diga lá, tudo Rodrigo. Não, é um jogo... Vamos ver então, porque o PH tá se mandando pelo lado direito. Tem dois em cima dele, levou pra linha de fundo, deixou o marcador no chão. Ainda PH pediu a falta, o Lucas Belotti não marca. O São Bento vem com o Djavan. Recebe informação que o Juventus está classificado. Então o Juventus está classificado, a Ferroviária fica pelo caminho. E por enquanto, hein, a melhor campanha do São Bento também vai ficando pelo caminho. Ferroviária, que foi a segunda melhor campanha, ficou pelo caminho. São José, que foi a terceira, vai deixando também, não está nas semifinais. Nesse momento, todas as piores campanhas, né? Ou seja, do quinto ao oitavo, todo mundo está passando. E aí, Chico, o Leandro Silva, capitão, foi para a zaga, né? Onde o Everton Senna estava ocupando. É, o Lucas Mendes, que é lateral direito, entrou lá pelo lado direito. E o Matheus Destro, que é canhoto, ficou do lado esquerdo aqui. 45 minutos já jogados, mais 8 minutos de acréscimo. São os últimos 8 minutos. O São Bento vai correr atrás do prejuízo. O Noroeste vai se segurar todinho. São Bento querendo que fosse muito mais, que esses 8 minutos demorassem muito mais para passar. E o torcedor do Noroeste não queria saber de tanto tempo assim. Tem jogo aí de Sorocaba. Olha o Djavan, tentava com o Iago, de novo o Djavan. Será que ele experimenta daí? Trouxe pro Mete, o Blade em cima dele. Falta marcada. Falta de Blade em cima de Djavan. É mais uma oportunidade na bola parada para a equipe do São Bento. Agora é isso mesmo, viu, Rodrigo? É tudo ou nada. É tudo ou nada. Tá todo mundo do Bentão atacando e todo mundo do Noruska na defesa. Exatamente, né? É, agora é que nem você falou, né? Já estavam tudo ou nada, né? O Noroeste não quis mais atacar, vamos defender. Não temos perna para fazer as duas coisas, então vamos defender. E tá fazendo muito bem. Queria, né? Eu já falo já, eu elogio agora, vou esperar, porque... Espera, né? Espera a falta, né? Pelo menos, né? Eu ia falar do Luizão, mas vamos esperar um pouquinho. Vamos ver. É falta pro São Bento. Tem o Matheus Destro e o Gavanelli. Partiu o Gavanelli, Reinaldo! Espalma pela linha de fundo, goleiro do Noruska. Ficou caído por ali, vamos ver se ele vai levantar. Vai se levantando por ali o Reinaldo. A juiz vai ter que mandar seguir uma hora, né? Não vai dar pra cair toda vez e parar o jogo. É escanteio pro São Bento. Lucas Mendes no levantamento. Quem chega de cabeça é o Luizão e tira de lá. A sobra é com o azulão sorocabano. Esse é o Djavan. Olhou pro lado direito, fez a inversão de jogada. Sobe por ali de qualquer maneira. O Maicon afastando de maneira parcial o perigo. Ainda o Bentão. Chegou no Matheus Destro. Ele dá o tapa por cima pro Iago. Ele dá no meio. Sobe de cabeça, Luiz. Olha o Reinaldo. Mas quase que faz uma lambança por ali o goleiro do Noroeste. Meu Deus do céu. O Luizão tirou. O Reinaldo quase faz uma lambança, malandro. A gente vê aí a defesa do Reinaldo. Ele espalmando pela linha de fundo. E agora, olha aí, ó. O Iago dá no meio, o Luizão aparece de cabeça. O Reinaldo na hora de pegar. Acabou da bandeira a bola, hein? Passou maionese na luva. Acabou escorregando.
Agora que era o momento para ele encaixar, segurar. Aí acabou não dando certo. 3 minutos já jogados, faltam 5. O São Bento tenta, olha o PH, acabou se complicando, deu lá no meio, subiu de cabeça, afastou de maneira parcial por ali o Michael, arremesso lateral. Chega por ali o Marcelo, agora mais 2 alterações, hein? Agora sim o Carlão vai sair. Agora é pra gastar um pouquinho aquele tempinho. Então... o Denner no lugar do Blade, o Denner 8 no lugar do Blade. Então o Denner, 8 no lugar do Blade, 21. E saiu camisa número 9, o Carlão, para a entrada. Vamos ver aí, ó, na confirmação. Calma aí, a bola alçada na área. Subiu de cabeça. Olha aí o São Bento. Tem a sobra com o Batatinha. Ele tentou por ali, a embaixadinha. Arrebenta o zagueiro Luizão. Quem entrou e quem saiu, Bruno Grossi? Saiu o Carlão 9 para a entrada do 38, Bala. E só confirmando... a outra substituição foi o 8, Denner, no lugar do 21, Blade. Muito bem. Então, Bala e Denner no lugar de Carlão e Blade. São Bento troca passes lá atrás. O Noroeste fechadinho, fechadinho. Tentou subir de cabeça. Fica com ela agora o Reinaldo. E ganha tempo. O goleiro do Norusca. Tem gol. Tem gol aonde? Em São José. O São José empata em 64 minutos. Na 15 minutos do segundo tempo, 20 minutos do segundo tempo, São José empata 1-1, esse resultado ainda classifica o Velo Clube, Chico. Muito bem, tudo isso você acompanha aqui no pós-jogo. Hoje na Super Quarta-feira iremos saber juntos quem vai para as grandes semifinais do Paulistão, será do Sicredi. Agradecer demais a nossa audiência, mais de 20 mil aparelhos simultâneos conectados, curtindo o final de jogo. Entre São Bento e Noroeste, o Norusca vai caminhando para a semifinal. O São Bento vai se despedindo do campeonato. Tem jogo ainda, tem tempo. Esse aí é o Djavan. A abertura do lado esquerdo é com o Matheus Destro. Trouxe para a perna direita. Ele dá mais à frente para o Iago. O cruzamento fica na marcação do Balardi. Vai pela linha de fundo. Escanteio para o Bentão. O tempo voa em Sorocaba para o São Bento. O tempo não passa em Sorocaba para o Noroeste. Matheus Destro é o camisa número 22 na bola parada. Acionado, ele dá lá no meio, tem um toque de cabeça. Encaixa, Reinaldo. Você vai ver na repetição, olha aí o cruzamento do Matheus Destro. Como testou bonito por ali o Leandro Silva. O Thiago Coelho tinha ido para a grande área também. E agora encaixa bonito o Reinaldo. Arrebenta lá para frente. De goleiro para goleiro fica com ela o Thiago Coelho. Desesperado o torcedor do São Bento. A melhor campanha na fase de grupos vai deixando nas quartas de final o campeonato. Tem jogo ainda. PH tira lá de trás. Ia brigar lá na frente o Bala. Tenta colocar no chão a equipe do Noroeste, mas não tem nem cabeça para isso. Só quer saber de se defender. Olha o Lucas Douglas. Deu ali o carrinho, tentou mais à frente. Noroeste se manda com o Bala. Pelo meio, foi pro chão o Lucas Belotti. Manda seguir o jogo. Olha o Iago, pega o passe. Fica no Denner. E aí, o cartão amarelo já é aplicado, toque de mão. Observado ali pelo Lucas Belotti. E vamos entrando agora no último minuto dos acréscimos. No último minuto dos acréscimos. E agora vai ter cartão vermelho. Vai ter cartão vermelho aí para a equipe do São Bento. Não foi pro Djavan, foi pro Lucas Mendes. Foi pro Lucas Mendes. Cartão amarelo. Eu tava contando aqui, Chico, que eram 8 amarelos no jogo. E agora ele vem e mostra o vermelho. Então olha aí, ó, levou o cartão amarelo Lucas Mendes. Mais um vai, e mais Cristiano. Um. É o Djavan. Eu acho que o Cristiano ali também. Cristiano também levou o cartão vermelho. Vamos ver aí, ó, na confirmação. É, ele tá apontando pro Djavan. Só não entendi se o Lucas também. Eu tinha entendido que tinha sido o Lucas Mendes. Vamos ver aí, ó, repetição da jogada. Ó, o Djavan empurrou. Aí o Lucas Mendes, aí ó. Aí ó, vamos ver. Vermelho agrediu, pro Lucas. Né? Foi agressão. Pro Lucas Mendes, é por agressão.
Então recebe o cartão vermelho o Lucas Mendes. Camisa número 13. Perde a cabeça. Os jogadores do São Bento. O Noroeste vai se classificando. Já passamos os 8 minutos dados aí pela arbitragem. Noroeste vai se classificando. É, eu acho que o Djavan também foi pra rua, viu? Djavan também foi pra rua, então também leva o cartão vermelho, vai deixando também o gramado. O Djavan e o Lucas Mendes, dois jogadores que entraram nesse segundo tempo. Noroeste avança às semifinais com esse resultado. No jogo de ida foi 1-1 em Bauru. Em Sorocaba, São Bento 1, Noroeste 2. Agora o Lucas Belotti vai aplicar mais um cartão amarelo. Gol do 15, Chico, 1-1. Português Santista. Muito bem, 1-1 então. Em Piracicaba, ó, Djavan expulso. Camisa número 18, então saiu. Foi expulso pelo Lucas Belotti. Vamos ver aí, ó. Mais a outra. É. Mais uma outra expulsão. Será que ele vai trocar o expulso? É, vamos ver aí, ó. Que ele vai, eu acho que ele vai. Ele vai ver no VAR. O Cristiano lá, que o Cristiano também. Foi o Cristiano, ali, o Cristiano, né? Não foi o Djavan. Então, aí, ó, nessa hora aí, ó. Eu achei que ele tinha expulsado o Cristiano, mas foi outro. Então acho que é agora, ó. Ele vai trocar, então. É. Volta o Djavan. Olha lá. Tá então, vendo? Ele vai no Cristiano. Pra mim, eu vi o Cristiano. É isso mesmo. Dando ali um tapa, um soco no. Então aí agora o Lucas Belotti, ele cancela a expulsão do Djavan, camisa número 18. O Lucas Mendes lá, foi expulso mesmo, realmente. E agora o Cristiano é expulso. Olhos de lince do Rodrigo, hein? É, mas pra você ver, né? A gente teve um jogo super bacana no primeiro tempo. Um jogo que as duas equipes, uma buscando mais confusão ainda. O Carlão, o Luizão, quase foi lá se enroscar. Sai daí, Luizão. Não estraga a partida que você fez. Ó, exatamente, exatamente. Então a gente vai ver a repetição da confusão, né? Pedro Felipe chegou por ali, aí o Bala também, aí teve o tapa do Djavan. Ia tomar o amarelo. Aí ó, o Lucas Mendes. Chegou ali por trás, deu um empurrão, barra cotovelada, barra soco, né? Aí foi expulso aí, por ali. Agora o Cristiano chega lá, ó. Cadê o Cristiano? Vamos ver o que ele faz. O Cristiano vai lá agora. O árbitro tá vindo por trás dele, ó. Nessa hora que ele vê, ó. Aí o Cristiano. Ele deu vários empurrão. O Cristiano tá. Olha lá. Deu chute na perna esquerda. Mais um minuto. Deu mais um agora, minuto. Agora, mais um minuto. Ou seja, vamos até 101, 102 praticamente. Vamos ver. O São Bento agora, mais do que nunca, vai ter que colocar o coração dentro de campo. São dois jogadores expulsos. O São Bento tem 9 jogadores. Djavan alçou a bola na área, tentou tirar de soco o Reinaldo. O Noroeste tenta colocar no chão, tenta sair lá de trás. Tem pressa o Norusca, acaba errando na saída. O juizão deu mais um minuto. Instantes finais de quartas de final. Matheus Destro acionou por ali o Leandro Silva. Tenta sair lá de trás o Noroeste. A experimentada na perna direita vai pela linha de fundo. O Reinaldo já voava por ali. Olha como chegava o Ravanelli. Podia ter entrado antes o Ravanelli, né? Pois é, podia ter entrado antes. Não tem tempo. O São Bento. O Reinaldo vai estourar lá pra frente. O São Bento vai sendo eliminado. O Noroeste vai se classificando pra semifinal. E não temos tempo para mais nada. O Noroeste está na semifinal do Paulistão Serado em Sicredi. Se classifica o Norusca, derrubando um gigante. Um gigante nesse Paulistão Serado em Sicredi. O São Bento, que só tinha uma derrota no campeonato, no jogo de ida, empate em Bauru. Um pro Noroeste, um pro São Bento. Na casa do Bentão, na casa do Azulão Sorocabano, o Norusca faz 2-1 e avança. Contra tudo e contra todos, o Noroeste está na semifinal do Paulistão Serado em Sicredi. O torcedor comemora em Sorocaba, comemora e comemora muito. Sabe da importância desse resultado. Carlão e companhia
estão nas semifinais, meu querido Bruno Grossi. Eram 12 jogos desde a última derrota do São Bento, Chico, na quarta rodada para o 15 de Piracicaba, aí mesmo, no SIC. São Bento não sabia mais o que era perder. E aí o Noroeste chega com esse jogo corajoso, de marcação forte, de ataque rápido, objetivo. E aí o Moisés Egert consegue essa classificação, levar esse time que é talentoso, que é agudo pra caramba e que vai dar trabalho. É um grande candidato, um forte candidato ao acesso, merecida a classificação do Noroeste pelo que mostrou nos dois jogos dessas quartas de final. Muito bem, enquanto a gente vê aí, ó, os melhores momentos, parabéns ao Noroeste que se classifica à semifinal. Então, olha, já temos duas equipes então classificadas para semis, viu? Temos o Juventus, que se classificou contra a Ferroviária em Araraquara, disputa de pênaltis. O moleque travesso avança para semis. São Bento e Noroeste, deu Noroeste. Noroeste classificado. Agora estamos por 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. A Briosa vai se classificando. Fora de casa, o jogo está em 1-1. E São José e Velo Clube. Velo Clube também se classificando para cima da Águia do Vale. Que jogaço a gente acompanhou aqui, hein, Rodrigo? Eu acho que o jogo, realmente, a gente teve equipes diferentes no segundo tempo, também equipes diferentes no primeiro, né? Se a gente for ver o jogo que foi o primeiro tempo, gols, o Noroeste já logo fazendo o que tinha que fazer, buscar o gol logo de começo, e foi muito importante isso para ele. O São Bento sempre correndo atrás, em alguns momentos no primeiro tempo totalmente atrás, desorganizado. Mas aí no segundo tempo a gente viu um outro jogo, né? Pelo menos assim, o Noroeste acabou, não quero atacar mais, já fiz o que eu tinha que fazer, vou segurar o resultado. E o São Bento começou a vir para cima também, mas aí de uma forma também desorganizada. Não dá para falar que o São Bento melhorou na parte defensiva, porque o Noroeste parou, não quis atacar no segundo tempo. Mas se for colocar em todo o contexto, o Noroeste foi uma equipe que brigou pelo resultado, mais aplicada dentro de campo, conseguiu jogar, né? Porque eu acho que no segundo tempo ele não jogou, simplesmente se defendeu, mas no primeiro tempo ele fez o que tinha que fazer, conseguiu jogar, conseguiu envolver a equipe do São Bento e está saindo com uma classificação muito importante de uma equipe aí que conseguiu um resultado magnífico aí. E agora esse resultado também e a forma de como foi dá moral para o próximo jogo também, né? Com certeza, né? E esse tal do futebol, ó, enquanto a gente vê aí, ó, né, a galera do Noroeste comemorando, os jogadores, a comissão técnica, esse tal do futebol é realmente, quando a gente brinca, né, com aquelas frases, né, meu querido Bruno Grossi, que futebol é uma caixinha de surpresas. Essa é nova também. Essa é nova também, mas é verdade, cara, porque se a gente pegar aí, né, o retrospecto das duas equipes, né, como às vezes, né, campanha dentro de pontos corridos é uma coisa, mata-mata é uma coisa completamente diferente, né? Se a gente for parar pra pensar, para as quartas de final se classificam somente as 8 melhores equipes. O São Bento se classificou em primeiro. Primeiro colocado, 32 pontos. Foram 15 jogos na primeira fase, 9 vitórias, 5 empates e uma derrota. Do lado do Noroeste, se classificou em oitavo, né? Porque o regulamento diz, primeiro com oitavo, segundo com sétimo, terceiro com o sexto. O pessoal entendeu. Quarto com quinto. Exatamente. E aí, o primeiro colocado enfrenta o oitavo colocado classificado, a equipe do Noroeste. São Bento fez 32 pontos. Noroeste, oitavo colocado, fez 21. Em 15 jogos, 5 vitórias, 6 empates, 4 derrotas. Ele é do VAR também? Aí... isso é um retrospecto dentro de uma campanha de pontos corridos e tudo mais. Pra gente ver como é diferente, né? Uma campanha dessa, e como a gente entra no mata-mata, beleza. A gente pode pegar esses números, podemos pegar tudo que a gente observou nessa primeira fase, mas parece que vira outro campeonato, né, Rodrigo? Você que tem propriedade para falar isso. Um campeonato de pontos corridos e um mata-mata, parece assim, para o jogador o entendimento é diferente, parece uma outra competição.
E acho que é muito por isso do que a gente está observando até nesses outros jogos, né? Com Juventus classificando, Ferroviária, segunda melhor campanha, a equipe do Noroeste classificou em oitavo, derrubando o primeiro colocado, que é o São Bento. O Velo Clube vai se classificando contra o São José, que liderou o campeonato inteiro, foi perder ali as posições, as posições ali no final da primeira fase. Então é muito diferente isso, né? Pontos corridos e mata-mata, duas competições completamente distintas, né? É, você chega nesse mata-mata, você chega igual, né? É só ver como que você vai encarar o adversário. Lógico que aquele que fez a melhor campanha chega um pouco mais, tipo, ó, estamos bem, fizemos a melhor campanha. Não que soberba, né? Não é essa a palavra, mas você chega um pouco mais confiante. Mais confiante que você vai passar para um adversário que classificou em oitavo, que nem você falou. Então agora, quando você chega no mata-mata, são dois jogos. Foi encarado o primeiro, né? Teve um empate fora. E depois vem aí o Noroeste, chega para jogar com o São Bento. E, na minha opinião, fez jus àquele time que foi mais aplicado, que conseguiu jogar no primeiro tempo, determinado em fazer conquistar a classificação. E o São Bento não conseguiu jogar diante da equipe do Noroeste. Então, parabéns à equipe do Noroeste aí, que conseguiu um grande resultado. E agora desfrutar aí da semifinal, né? Agora das semifinais, né? A gente ainda tem dois jogos aqui para a gente entender. E olha, a gente estava falando aqui também, né, sobre, né, durante o jogo estava valendo um voucher, né? Um voucher da Centauro, para aquela foto mais criativa. O pessoal tinha que comprovar que estava assistindo a transmissão, postar a foto no Twitter e vamos ver quem é o grande vencedor. Quem é o grande vencedor? Olha aí que beleza, o grande vencedor. Fala para mim, Tajê, que eu tenho miopia, Chique Martins. Você colocou o nome pequenininho, poxa vida. Muito bem, então o W. Simor, olha aí, ó, torcedor do Norusca. Então, olha aí, ele postou no Twitter essa foto comprovando aí, ó, fazendo, né, o seu muque aí de força. Olha aí que beleza. Então, você é o grande vencedor. Obrigado pela sua participação. Prazer ter você aqui conosco no Camisa 21. E olha, pode ficar tranquilo que nós, pelo perfil do Camisa 21, entraremos em contato com você para explicar como você deve fazer aí para garantir o seu voucher. Mas parabéns, você é o grande vencedor. Bom, vamos chamar outro cara então, que entrou com a gente no intervalo, tinha deixado os palpites para a volta do segundo tempo, está aqui conosco, nome dele é Carter, sobrenome é Batista. Carter Batista, nosso querido Veron, brasileiro. Tá feliz, hein? Tá feliz. Tá feliz. Será que ele tá feliz? Carter, Norusca classificado para a semifinal. Bateu o líder da competição. Maravilha, né? Me lembra muito o Brasileirão de 2002, né? O último dos pontos corridos. O Chico falou na transmissão, né? O time que termina em primeiro, melhor campanha, pega o oitavo, né? Isso acontece quase sempre. É a magia do mata-mata. Eu acho que o Norusca mereceu aí a classificação pelo jogo de hoje, né? Um jogo equilibrado. No segundo tempo, eles, né, pegaram o famoso regulamento, colocaram embaixo do braço e deixou o São Bento correr atrás. No final ali virou Libertadores, né? Confusão, jogador expulso. Deu até uma emoçãozinha assim, porque na hora, aquele último lance ali com dois jogadores a menos do São Bento, o zagueirão foi tentar uma saída de bola, deu uma bola errada na área ali, mas rapidamente foi consertado, evitaram o estrago e Bauru tá classificado. Eu acho que o pessoal lá em Bauru hoje deve estar comemorando bastante. Muito bem. Ô Carter, e ainda, estamos aqui. Passa pro Carter, o Bruno Grossi. Quero ver o palpite dele ainda, porque a gente já tem dois classificados, né? Isso. O jogo que a gente transmitiu aqui, que foi o segundo que começou na noite, né? Que foi São Bento e Noroeste. Noroeste classificado. O jogo que antecedeu, teve o Juventus classificado contra a Ferroviária. Mas passa os cenários aí das outras duas partidas que ainda estão rolando aí pro Carter Batista. Por favor, Grossi. 15 Piracicaba e Portuguesa Santista segue 1-1. São José e Velo Clube segue 1-1. Aí o que acontece com esse cenário? Vamos lá. Os confrontos das semifinais, eles vão ser definidos da mesma forma que os das quartas de final. Então, a melhor campanha com a pior campanha, a segunda melhor campanha com a terceira campanha. E os pontos continuaram a ser somados nesses últimos jogos. Ou seja, o Noroeste empatou uma, ganhou uma, ele somou 4 pontos. E assim vai. E aí, nesse momento, temos, passando em primeiro, vamos dizer assim, a melhor campanha ficaria da Portuguesa Santista para enfrentar o Juventus,
que foi a quarta melhor campanha nesse momento. E o Velo Clube, o segundo melhor time, pegando o Noroeste, o terceiro. Então, o Velo Clube e a Portuguesa Santista, nesse momento, decidiriam em casa. Mas ainda faltam 10 minutos, um pouco mais, desses jogos lá em Piracicaba e São José dos Campos, e tudo pode mudar, Chico. E a gente vai viver isso, vai viver essa emoção já já. Muito bem. Então, meu querido Carter, dado este cenário, quero entender de você. O pessoal está te chamando aqui no chat, viu, Bruno Grossi, de Renato Russo da Shopee. Ah. Mas, enfim, eu quero entender aqui, meu querido Carter, com esses cenários aqui, quem você acha que avança? Ó, a Portuguesa Santista recentemente foi campeã da Copa Paulista, né? Se não me engano, esse ano joga a Copa do Brasil ou Série D, né? Não sei qual foi a escolha da jogou da a Copa do Brasil e já caiu. Caiu pro... já caiu. Já caiu. Então, quem foi para a Série D esse ano, qual foi a vaga da Copa Paulista? Vamos ver aqui. Mas, enfim, é um time que, né, vem com um retrospecto bem favorável desde o ano passado, assim, um time que parece coeso. Eu acho que com a queda aí do São Bento, passa a ser o grande time da competição, né, na minha visão. Mas tem outros times com camisa, tem um moleque travesso aí, o Juventus. Eu acho que um jogo na Moca, né, pode ser o diferencial, porque o Juventus é um time tão querido por todo mundo. Vira e mexe, a gente vê lá a arquibancada. Eu tive lá no passado um jogo, inclusive, contra a Ponte Preta na Copa Paulista, e eu acho que é um dos espaços mais raiz do futebol em São Paulo e no Brasil, é a Rua Javari. Então, a força do torcedor ali pode fazer a diferença pro Juventus. Mas, como eu falei, eu acho que quem deve passar deve ser a Briosa. E no outro jogo tá classificando o São José, né? O Velo Clube. Também é outro time que, né, olha só, é um nome de futebol dos anos 20, o Velo Clube, né, é um nome maravilhoso e é difícil a gente cravar aqui. Eu confesso que não acompanhei tanto assim o Velo, não sei como é que tá, mas, cara, por que não, né? Eu vou torcer aí pro Juventus a passar. Eu acho que seria muito legal ver o Juventus na Série A outra vez, né? Não muito tempo atrás, viu, Chico? O Bruno deve lembrar, talvez o Bruno não é tão velho assim, mas não muito tempo atrás, nos anos 90 ali, eu cansei de ver o Juventus batendo no Corinthians, no Pacaembu, sabe? O Juventus sempre fez jogos complicados assim contra os grandes de São Paulo. Então seria muito legal ver o Juventus de volta aí à Série A. É um time que, como eu falei, tem uma torcida apaixonada, uma das camisas mais bonitas do futebol brasileiro, e tem uma cultura de estádio que é quase única, né? O Canoli na Rua Javari, tudo isso... são coisas que me apetecem muito. Muito bem. Carter, meu querido, queria agradecer demais a sua presença. É sempre um prazer ter você aqui nos nossos canais. Mais uma vez, muito obrigado. Volte sempre. Você sabe que você está sempre convidado. E fala novamente, né? Onde o pessoal te encontra. Se o pessoal não te conhece, evidentemente, não está pagando a internet. Olha, @EsseDiaFoiLouco aqui no YouTube. Estamos aqui. Crescendo nosso humilde canal aqui e também nas outras redes. Esse Dia Foi Louco. Também tem uma Carter Batista lá no Instagram. Vocês me acham com a maior facilidade. Eu queria só falar uma coisa aqui, que na transmissão o Bruno falou que comemorou um gol de falta do Rodrigo. Me parece que foi um gol de falta com a camisa do Goiás, tá? E foi esse? Não. O Rodrigo meteu esse gol no meio da rua, rapaz. Foi contra o Ipatinga. Porque o Rodrigo, ele tem assim uma questão ali com a torcida do Flamengo ali, né, por ter jogado no Vasco, e na época que ele jogou lá, as animosidades, a zoeira é imensa, né, os embates dele com o Fred, com o Guerreiro, são capítulos lendários aí do futebol brasileiro, mas o torcedor do Flamengo deveria agradecer ao Rodrigo, porque o Rodrigo faz um gol de falta contra o São Paulo, né, jogando pelo Goiás. Estou errado, Rodrigo? Lá em Goiânia. E esse, mete um gol no Rogério Ceni, tá? Não tô falando que foi um gol de falta e tava o Caio Ribeiro no gol, não. Era o Rogério Ceni. Nem o Gerhard fez gol de falta no Rogério Ceni. O Rodrigo fez, e aquele gol ali ajudou o Flamengo a ser campeão brasileiro em 2009. Tá vendo aí? Pô, obrigado. Isso aí é uma enciclopédia do futebol, Carter Batista. Carter, muito obrigado pela sua presença.
Volte sempre. Beijo enorme. Tamo junto. Carter Batista aqui no Camisa 21, no Paulistão Série 2 Secret. E olha, turma, a gente falou pra vocês, né? Que a gente ia colocar aqui os jogos pra gente acompanhar junto aí os instantes finais, pra gente entender que equipes vão se enfrentar nessas semifinais. Então, olha aí. Vamos colocar aí, ó, na nossa imagem as duas partidas que estão rolando já, né? As duas partidas que estão rolando. Temos o 15 de Piracicaba enfrentando a Portuguesa Santista. O duelo está em 1-1. A Briosa vai se classificando. E temos aí São José 1. Velo Clube também 1. E, por enquanto, é o Velo quem vai se classificando. Então, a gente vai colocar aí na tela, só ajustando ali alguma coisa, né? Para a gente colocar os dois jogos em simultâneo, para a gente observar aí com vocês. Você acha que o jogo em Piracicaba está com 86 minutos, em São José está com 88. Se você fosse meio videntezinho aí, meu querido Bruno Grossi, okay, você cravaria Briosa e Velo Clube classificados? Te joguei na roubada, né? Confio mais na Briosa, que o São José pode ter uma reviravolta ainda e levar esse confronto para os pênaltis. Estou sentindo aqui essa energia. Você tá sentindo? Então, repete aí o cenário pra turma. Como é que tá esse cenário aí? Nesse momento, os dois jogos lá em Piracicaba e em São José estão empatando 1-1. E com isso, a ordem das campanhas tá: Portuguesa Santista, Velo Clube, Noroeste e Juventus. O que faz com que os confrontos, neste momento, sejam Portuguesa Santista contra Juventus, Velo Clube contra Noroeste, ou seja, Briosa e Velo decidiriam em casa. Noroeste, mais uma vez, teria que decidir fora. Aí já temos... Ou não? Bom, agora você tem eu aqui. Que bonito, também. Então, por enquanto, é esse o cenário, né? E realmente, assim, né? Se a gente parar para pensar, né? Não era o cenário que a gente imaginava. Enquanto a gente não coloca os dois jogos aí na tela. O Juventus já está classificado. Já está. Vamos ver, então, a entrevista do zagueirão, do Matis. Vamos ver aí a entrevista do Matis, zagueirão, capitão da equipe do Juventus, emocionado com a classificação para a semifinal. Pode rodar aí. Desculpa. Cara, faz um ano que eu perdi meu pai. E meu pai jogou no Juventus. Ele fez a base aqui, eu cresci na Javari. E hoje eu com 33 anos, eu posso representar um pouquinho da história que ele teve aqui. Eu estava tão confiante que você viu que eu fui o único que comemorei, acho que ninguém estava acreditando que eu ia fazer. Mas desse confronto eu deixo uma frase aqui: a soberba precede a queda. Tem que respeitar o Juventus, tem que respeitar a nossa camisa. E eu não estou falando da Ferroviária, estou falando o externo. Quem acompanha a Série A2, quem faz as transmissões, tem que respeitar o Juventus. Porque, cara, o que a gente fez nesses dois jogos, o que aconteceu contra nós no primeiro jogo, e a gente foi homem, a gente foi suficiente para buscar essa classificação, é merecido demais. Tá aí o Matis, então, emocionado. E olha, faz sentido quando ele fala sobre isso de ter que respeitar, e do jeito que ele falou, né, que a gente não é que ninguém está desrespeitando, mas faz sentido isso, porque o Juventus ele teve um começo. Começou mal. Ele, né? Começou mal, e esse é um ano atípico para o torcedor do Juventus, porque é um ano muito importante, é ano de centenário. Então a expectativa estava ali, né? Então, e aí, de repente... A expectativa estava ali, então o torcedor do Juventus estava acompanhando aquilo desde o início, tanto é que começou com o Jorginho Cantinflas, né, e depois entra o Sérgio Soares. Então é por isso que ele fala e pede esse respeito, e é evidentemente que consegue chegar até a semifinal com muitos méritos a equipe da Rua Javari, o Moleque Travês, porque é uma equipe tradicional em ano de centenário, tem uma torcida gigantesca, maravilhosa. Então, mais do que merecida essa classificação. E também, né, de dizer, meu querido Bruno Grossi, que vamos aguardar a confirmação, que é válido esse desabafo do zagueiro, né? Muito válido, Chico, porque, obviamente, uma temporada em que a expectativa começa alta, aí, de repente, você começa... O time vai mal, a pressão chega. O Juventus, de novo, não vai subir. Ah, ano de centenário, vai jogar mal. Isso vai alimentando... O Rodrigo pode falar melhor, mas isso vai criando ali no jogador aquela revolta. E aí, quando o time engrena, melhora,
consegue a classificação para a segunda fase, passa do mata-mata, vem o desabafo de quem apanhou muito na primeira fase, né? Então, natural esse desabafo e a gente teve um pequeno flash ali, porque o Velo Clube fez o segundo gol lá em São José, ou seja, a minha intuição tá uma porcaria, mas o gol foi validado, teve uma revisão do VAR, mas foi validado, aí a gente já tá com imagens lá do jogo em São José, o Velo Clube se classificando, Chico. Olha aí, então o segundo gol... E isso muda a classificação geral, porque o Velo agora passa a ter a melhor campanha e pega o Juventus. Então, o primeiro jogo seria em Rio Claro. Seria na Javari. Segundo jogo, então, iria decidir em Rio Claro. Exatamente. Com essa vitória aí, o Velo Clube passa a ter a melhor campanha. O Portuguesa Santista teria que fazer mais um golzinho aí para recuperar a ponta. Muito bem. E aí, por enquanto, com o resultado que a gente tem de Piracicaba, a gente vai tendo o primeiro jogo em Bauru e o segundo jogo em Santos. Em Santos. Certo? Em Portuguesa. Em Portuguesa. Em Portuguesa. Mas ali, só falando um pouquinho esse desabafo do Matis. Do Matis, eu acho que é normal, cara. Mas assim, também. Pô, Matis, isso aí é normal, cara. Você já é cascudão, você já tem uma rodagem aí, uma rodada, que é uma rodagem dentro do futebol, por clubes. E isso aí é normal. Se você não começa bem, o bom de tudo isso é que o internamente, que nem ele falou, né? Falou, pô, acreditamos aqui, e isso valeu a pena. Pronto, classificou. Eu acho que ali também a emoção dele ter, né, de ter o pai dele que jogou ali, eu acho que super bacana, que volta, né, as lembranças. Às vezes isso aí não deixa de ser uma motivação, principalmente para ele. Então, isso é válido. Agora, pô, quem não acreditou, cara, que bom que vocês acreditaram e conseguiu a classificação. É isso aí. Para o pessoal que vai chegando aqui agora, estão até vendo aqui, né? Por que o título da live tá São Bento e Noroeste? Era o jogo que a gente estava transmitindo, o Noroeste se classificou. Agora a gente está aí com os instantes finais do jogo entre São José e Velo Clube. O Velo Clube que vai se classificando, vencendo por 2-1, fora de casa, na casa do São José, vai vencendo por 2-1. A equipe da Águia do Vale. Para desespero de Beto Oliver, né? Pois é. Cara, a Série A2 é realmente impressionante. E principalmente o que a gente está observando aqui nessa rodada de quartas de final. As equipes melhores classificadas na fase final deixando a competição. Então a Ferroviária deixa a competição nas quartas de final. Para o Juventus seguir para as semis. O São Bento, que se classificou em primeiro, deixa também a competição, o Noroeste se classifica, o São José, né, quem acompanha desde o começo, né, que a gente estava falando, São José, que para quem acompanha desde do início, né, o Paulistão Série A2 Sicred nesse ano de 2024, São José liderou o campeonato, mas assim, por muito tempo. Quase de cabo a rabo. Quase de cabo a rabo, né, foi perder ali o seu bom futebol depois do Clássico do Vale, né, contra o Taubaté, que empatou, e aí o futebol desencaixou, realmente não conseguiu mais colocar o melhor do futebol e foi perdendo posições. E quando a gente diz perdeu posições, perdeu praticamente assim nada, né? Se classificou em terceiro, com uma Exato. Ótima campanha. E também vai deixando aí a Série A2. Então, para desespero, né, dos torcedores que torcem para as equipes de melhor campanha, e também para o alívio, né, dos outros torcedores que achavam assim, será? Por enquanto, as piores campanhas, entre aspas, vão dando certo, Bruno Grossi. E é legal ver também a última vez que cada um desses times disputou a Série A1, né? Então, por exemplo, o Noroeste, já classificado, vamos começar por eles, jogou a Série A1 do Paulista pela última vez em 2011. Paulistão de 2011, Paulistão vencido pelo Santos, né? Numa final contra o Corinthians, foi a última vez que o Noroeste disputou a Série A1. Já o Juventus não joga a Série A1 desde 2008, naquele ano foi o Palmeiras o campeão, então o Juventus aí já está há muito tempo sem jogar. Tentei fazer a conta rápida aqui na cabeça, não consegui, Chico. Pois é, eu também não. E agora olhando para Velo Clube, para a Portuguesa Santista desde 2006, título também do Santos em 2006, a Portuguesa Santista esteve lá pela última vez. E o Velo Clube desde 1979. Você já era nascido em 79, Rodrigo? Não, sou
sou de 80. Aí, ó, tá vendo? Não, você 79 nunca... não, eu sou de 80. Você nunca viu o Velo Clube. Os caras tentam te chamar de velho, né? Pra você ter uma ideia, o Velo Clube, eu joguei no Rio Claro, né? Grande rival, né? A minha base, como pode falar assim, né? Eu comecei lá e depois eu fui pra Ponte Preta. Muita gente fala, ah, o Rodrigo começou na Ponte, mas eu não comecei. Comecei no Rio Claro. E o Velo era o grande rival lá, né? Era o grande rival, né? Acho que era B1B, não era nem A2, né? Mas já tinha uma... Eu não lembro de todo mundo ter falado, pô, esse time já jogou a primeira divisão, não tem esse assunto, né? É muito tempo, né? Eu lembro de falarem quando o Rio Claro jogou a Série A1 há uns anos, de falar isso, o time que era mais tradicional Exatamente. Antes era o Velo, mas depois o Rio Claro... ganhou esse protagonismo na cidade, né? Chegou a jogar, se não me engano, até 2014 ali. O Rio Claro ainda estava na Série A1. Mas é legal ver o Velo se aproximando disso, né? Óbvio, ainda tem as semifinais, que vocês vão curtir aqui no Camisa 21 para conhecer os dois times que vão subir, e depois as finais para conhecer o campeão. Então amanhã tem a definição dos mandos, das datas. Portuguesa Santista classificada, Chico. Muito bem, então Portuguesa Santista classificada. O jogo terminou lá em Piracicaba, né? Terminou em 1-1. Então, 15 de Piracicaba 1, Portuguesa Santista também 1. A Briosa se classifica. E agora, né? Faltando, não falta mais nada. Tá aí o Luiz Flávio de Oliveira já apitando. Então, final de jogo em São José. O Velo Clube se classifica. E agora nós temos o quê? Qual é o cenário, Bruno Grossi? Velo Clube com a melhor campanha para enfrentar o Juventus, que tem a quarta campanha nesse momento. Primeiro jogo na Moca, na Rua Javari. Depois a volta lá em Rio Claro, no estádio do Velo Clube. E a Portuguesa Santista e Noroeste, primeiro jogo em Bauru, no Alfredo de Castilho. E a volta no Urico Murci, em Santos. A Portuguesa Santista com a vantagem de decidir em casa. E, de novo, não tem mais nenhuma outra vantagem além dessa. Se a soma dos placares for igual, decisão por pênaltis para definir quem sobe para a Série A1 do Campeonato Paulista de 2025. Então agora também, né, finalizado aí o jogo do São José e Velo Clube, então a gente pode cravar então que todas as, entre aspas, piores campanhas foram para a semifinal. Exatamente, Chico. Todas as piores campanhas classificaram. Já tinha acontecido isso? Olha isso. Todos assim? Todos assim. Putz. Todas as equipes que decidiram fora de casa, né, as piores campanhas, estão classificadas, então, para as semifinais. Rodrigo, primeiramente, cara, queria te agradecer muito pela sua presença. Você é um cara nota mil, muito legal. Foi muito maneiro também transmitir o jogo com você comentando. Volte sempre, convite feito, quando você quiser, para estar aqui com a gente no Camisa 21. Foi um prazer. E você tem rede social onde o pessoal te encontra para te acompanhar? Pô, a galera tá com saudade de você. Tem que aparecer mais. Lógico, Rodrigo. Pô. Onde é que a turma te encontra, Rodrigo? Me encontra no Rodrigo Oficial 03. Eu também tenho um canal Clássico. Falo lá um pouquinho de futebol, eu gosto demais. Bom estar aqui com você, Brunão, pô, Chico. Pô, Serginho, conseguiu me tirar de cá. Faz tempo que eu não vi o Serginho, cara. Tá magrinho, mas tá grisalho, né? Tá grisalho. Mas não cresceu também, tá pequenininho. Não cresceu. Você achou que cresceu? Cresceu, ele tá de salto. Cresceu o topete. Brincadeira. Não, bom demais estar aqui com vocês, pô, foi muito bacana. Acompanhar também os times da série, né, do Paulistão Série A, Série A2. É muito bacana estar aqui no canal de vocês, no Camisa 21. Então, sempre quando tiver uma oportunidade, estarei aqui com vocês, aqui fazendo um jogo. Pô, sinta-se à vontade para vir. E se não quiser vir, a gente vai te buscar em Sorocaba também, porque a gente sabe onde você mora agora, e aqui não tem palhaço, não. Rodrigo, valeu, obrigado demais, meu irmão. Vocês, volte sempre. Bom. Bruno Grossi, mais uma em Zelador. Onde valeu, a gente encontra? Chico, você fica com as chaves hoje? Você fica com as chaves hoje? Eu fico com as chaves hoje. Eu fico com as chaves hoje. O pessoal me encontra no @brgrossi no Instagram e Bruno_Grossi no Twitter. E lembrar que o Velo Clube é treinado pelo Guilherme, ex-centroavante do Atlético Mineiro. É, então, um grande personagem também. E tem o Caio Mancha, que jogou no Palmeiras como camisa 9, um dos destaques aí dessa classificação. Então fiquem de olho no Velo Clube, hein? Fiquem de olho, claro, no Camisa 21, que no fim de semana tem semifinal por aqui. Perfeitamente. Olha, fica de olho também, porque eu tenho que dar um último aviso. Falar de Centauro, coloca aí o QR Code na tela. Olha aí, ó, você, torcedor do Noroeste, do São Bento, pode utilizar aí esses códigos para ter descontos exclusivos, tá? Basta você apontar a câmera para esse QR Code que tá entrando na sua tela. Tem uma lista de produtos pensado para você,
tá bom? Aí você pode utilizar o cupom do São Bento, do Noroeste e também de qualquer outra equipe do Paulistão Série A2 Sicredi, que todos os cupons estão aqui no link da descrição. E o mais legal de tudo, né? Você utilizando esse cupom, você tem um desconto, né? Maravilhoso. E ainda por cima, quando você compra algo, utilizou o cupom, parte do valor da sua compra é destinado para o seu clube do coração, tá certo? Então você pode ficar na beca, no estilo e ainda ajudar o time que você torce, tá certo? É sempre a Centauro, apoiando o Paulistão Série A2 Sicredi e fazendo muita coisa bacana aqui na tela do Camisa 21. Então, Centauro, muito obrigado pela sua parceria, muito obrigado por estar conosco nesse grande campeonato e também aí durante muito tempo na nossa trajetória. E agora chegou o meu momento de me despedir de você. Se você ainda não me segue nas redes sociais, arroba Chico Pedrotti, se escreve Chico Pedro TTI, tá bom? E também siga o Camisa 21 em todas as redes sociais para a gente ficar juntinho, juntinho, juntinho. E também para você ficar ligado, né? E ficar sabendo, informado, né? Quais jogos da semifinal vocês vão assistir, né? Que dia, né? Que hora. Ficar por dentro de tudo para você saber que as semifinais também do Paulistão Série A2 Sicredi são aqui na tela do Camisa 21. Turma, muito obrigado pela sua audiência. Nos vemos a qualquer momento. Tamo junto e saiba, saiba sempre, Paulistão Série A2 Sicredi é aqui na tela do Camisa 21. Tamo junto, valeu demais.